O ar, o programa Agora Brasil com Guilherme Baumart. Olá, muito bom dia. Estamos entrando no ar, sextou, e hoje é Sexta-feira Santa, é feriado nacional, né? Nós temos aí sete horas mais dois minutos. Agora vamos juntos até as nove horas da manhã. Antes de avançar no programa, e antes de mais nada, da gente entrar nos assuntos do dia, não é porque é feriado, né? que a gente não tem aí pautas na área da política e da economia, quero fazer aqui uh, dois agradecimentos. O primeiro deles ontem, ao Júlio, né, pela parceria, porque uh, tive um contratempo aí familiar, uh, mas felizmente está tá tudo bem agora, foi né, a gente espera que não, não tenha passado de um susto, é né, uma pessoa muito próxima da família e precisou passar por uma cirurgia, né? Uh, e, e foi uma situação assim que preocupou e eu agradeço de coração aí uh, ao Júlio por ontem ter apresentado o programa aqui e ao mesmo tempo as mensagens daquelas pessoas que porventura acabaram né, ficando sabendo, com algumas eu até compartilhei e outras por outros caminhos, digamos assim, ficaram sabendo da situação. Então Obrigado pelo carinho de todos. Acabei recebendo muitas mensagens também de quem não sabia desse dessa situação, né, de cirurgia e tal, mas percebeu que tinha algo acontecendo e disse, olha, nem sei o que, que é, mas, né, que tudo fique bem e, e as coisas estão estão se encaminhando para isso. Então, de coração, obrigado, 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 tá bom? É, hoje sexta-feira, santo e pré-requisito para participar do nosso agora Brasil é se chamar Guilherme. Tá, então, vou abrir a, a nossa câmera aí, Gabriel, que por pouco não é Guilherme também, né? Porque Gabriel já começa com G, mas vamos lá. De lá para cá, o, são dois amigos da bancada, sempre amigos aqui, uh, o doutor Guilherme Peterson, médico e cirurgião pediátrico. Meu caro, bom dia, bem-vindo. Bom dia, muito obrigado pelo convite, uma, uma boa Páscoa para todos. É verdade. E... Uh, obrigado pelo convite também. <laughs> e vamos em frente. E o economista Guilherme Guilherme Stein. Ah, bom dia, bom dia a todos uh, ouvintes, uh, membros da bancada. Prazer também estar tá, tá aqui. E uma, uma feliz Páscoa para todos, todos nós. É verdade. Aliás, deixa eu agradecer a vocês dois também, porque está numa bancada, numa sexta-feira santa, né? Feriado. De manhã, vou... obrigado pela presença de vocês. Né? Então uh, foi relativamente fácil até montar o, o programa de hoje, né? Mas num feriado o que, que as pessoas fazem, especialmente quem mora em Porto Alegre, daqui a pouco é zarpar, né? E a gente sabe que é, essa é uma rota de fuga, né? Bom, vamos lá, tem muito fugir do, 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 do dia a dia, né? Da cidade grande, enfim, tentar aproveitar o feriadão uh, junto à família, seja no interior, no litoral ou na serra, né? A serra que é um dos principais destinos aí uh, em situações de Páscoa, né? Porque você tem lá as fábricas de chocolate, Gramado, Canela, Nova Petrópolis tem fábrica de chocolate também já há alguns anos e, portanto, é... menos gente fica em Porto Alegre. O trânsito tá uma delícia na cidade, viu? É assim que tem um amigo que Gabriel está sacudindo a cabeça aqui, concordando comigo que o trânsito realmente está uma delícia. Tem Um amigo que diz o seguinte: é... essa é a melhor época do ano em Porto Alegre porque é Porto Alegre. É, sem Porto Alegrenses, né? Sempre que você tem um feriado, ele diz isso. Ele é um pouco rabugento, mas só um pouco rabugento, tá? É... Mas está no nível de professor de escola dizendo que escola é boa nas férias sem aluno, né? É, é nessa, nessa linha, nessa linha, nessa linha. Bom, gente, são vários os assuntos. Deixa eu convidar a, a audiência a participar aqui do programa. Como sempre, né, o pessoal está presente e manda o WhatsApp para 51994439595, se você ainda não salvou na agenda do seu telefone celular, 9944. Uh, 39595 e a nossa live já está no ar e você participa lá também interagindo conosco. Nós estamos no ar no oferecimento de Vivar Sleep Center, que é a casa do colchão montado à mão, feras de exáutica mais antiga do Brasil, é nossa, é daqui. Segunda-feira, segunda-feira, Fernes completa 129 anos, mas vamos esperar o parabéns para segunda, tá? Mas já é, de antemão a gente adianta aqui participa o aniversário da Fernes. Cremers é bom para a medicina, é bom para a vida. Farsul sempre ao lado do produtor rural. Simers, o futuro da medicina está na valorização do médico. IELRS através da inovação e do desenvolvimento de pessoas, carreiras, empresas. O IELRS tem como propósito transformar a indústria gaúcha. Antes a gente falar dos assuntos da política e da economia é, é um eu vou tentar torná-lo mais leve, tá? Mas uh, esse vídeo foi divulgado pelo Newsmax, que é um novo canal nos Estados Unidos. O Peterson, já o tu acompanha o Newsmax? Não, não eu não Já conheço. ouvi falar, mas não consegui acompanhar. Ainda. Mas, se o Peterson, se eu conheço o Newsmax, o Peterson não. Tia, é, me senti agora. Uh, avant e Porque é o seguinte, é um canal numa linha editorial muito parecida com a da Fox News. Não, né? Melhor Mas, que a Fox News, né? Melhor que a Fox News. E que nasceu nas plataformas digitais, ou seja, não tem lá o que no Brasil a gente precisa ter uma concessão né, de rádio e televisão. Bom, por que que eu... Eu decidi colocar esse vídeo, porque essas imagens elas são frequentes nos Estados Unidos. Você tem nas viaturas as chamadas dash cams, né? as câmeras de painel, ou seja, a viatura tem ali um, uma câmera para registrar em inúmeras situações. Só que o que você vai ver agora, e eu vou ver com o Gabriel se a gente consegue deixar pelo menos o nosso microfone aberto aqui enquanto é, a imagem tá na tela para poder descrever, aconteceu na Califórnia, tá? Então... Bota na tela e o vídeo da perseguição policial, tá? E na sequência eu faço o a gente comenta aqui, por favor. É, isso aí aconteceu que você está acompanhando. Avariado, perdido, caindo os pedaços, até que daqui a pouco ele não tem mais condições de rodar, o carro para no acostamento e ele sai correndo. Ele tenta pegar um segundo carro na sequência, só que ele fica pendurado na janela e o carro andando e ele pendurado na janela é, até que a polícia chega próxima ao carro Eu não sei se chega a atropelar ele mas bate nele com certeza e ele sai correndo esse sujeito aí ele foi uh, alvejado então, morreu foi parar no hospital, a polícia. deu um tiro nele, conseguiu imobilizar, foi para o hospital, recebeu o atendimento médico e agora foi preso. Tá, mas Guilherme, se isso é comum, por que, que tu tá mostrando? Isso aconteceu na Califórnia, eu achei que a polícia da Califórnia estivesse proibida de fazer esse tipo de coisa, assim. Porque lá na Califórnia você pode entrar numa Walgreens e, ou numa loja da Apple. E se você levar na mão grande até 900 dólares, nada acontece na prática, né? Então. Eu fico feliz de ver isso. Primeiro que a polícia da Califórnia não perdeu a mão. Segundo que é bom saber que vagabundo levou chumbo, né? Eu não sei, eu gosto, eu gosto desse negócio. Ah, a polícia reagiu, o vagabundo se ferrou. É, dá uma sensação boa, assim, entendeu? De que o bem venceu. Mas é, surpreende você, sim ou não, que tem acontecido na Califórnia? Peterson. Uh, se fosse no meio de São Francisco eu me surpreenderia mais, mas acho que daí não acontece. Não, até eu vou procurar, mas não foi no meio de São Francisco. É, não, ele tem, <laughs> tem um pouquinho de. Isso que eu nem falei da cor do, do sujeito que foi preso, ah, não, né? Sim, Porque sim. daí vai ter sempre, Aí a, vai o ter grupo sempre alguém para dizer que só... não, se fosse um negro não, ele teria sido morto de cara, que se teria levado chumbo. Uh, está te surpreende que isso tenha acontecido na Califórnia diante do noticiário que vem lá de que, é, que tudo pode assim é, é, é interessante né é, é, tem, tem um tem um termo técnico né porque que, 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 que se tem para esse tipo de coisa né de ah não agora você pode entrar numa loja pilhar ela né e sair impunemente né que é que é a narcotirania, né então assim é, tem assim crimes óbvios que, deve, que devem ser combatidos, né? São uma, tem uma tolerância grande, né? Agora, agora os crimes que interessam a, a, ao regime, digamos assim, ou à elite ali que está dominando, aí eles são são enforçados. Aqui no Brasil tem, tem isso também, né? Tem, é, tem. Já, já ouvi falar disso aqui. Né? Hum. Então assim crimes crimes violentos, né? Que é, não são combatidos, mas importunação é de baleias, baleia importunar, não, aí, aí tem que ir lá, né? Vai, vai lá, tem um depoimento, tal. Então, esse, esse é o, esse é o, esse é o mundo que a gente vive atualmente. É. Então, realmente, realmente surpreendeu, surpreendeu. Surpreendeu. Se fosse no Texas, eu até ia dizer o seguinte, pô, mas os caras demoraram, né? Se fosse no em Louisiana, sei lá, mas ali, eu olhei, disse, não, mas só um pouquinho. Uhum. Já que foi isso aí, procurei a notícia e. Mas, mas, Califórnia. A, mas, a, mas a Califórnia. Por incrível que pareça, ela tem muito republicano, né? E, e, e na zona, no interior, assim, ela tem bastante também. Assim, o problema são as, são as grandes capitais. As grandes a, cidades, né? A, uh, Los Angeles, sentido, as, a capital, o Austin, no Texas, também é sim, é, sim. é azul, né? Então, hum, é. Sim, sim. É mais progressista, é, né? O Texas tá ficando roxo, né? Tá misturando as duas cores, né? Tá misturando as duas cores. Mas vamos lá, a lembrança que o Stein faz é pertinente. E se a gente pensar que o Arnold Schwarzenegger governou por dois mandatos, o ator, ele mesmo, a Califórnia, por dois mandatos, e ele foi eleito pelo Partido Republicano. Então o Schwarzenegger é um conservador, né? Então. Uh, claro, de lá para cá a coisa vem piorando sistematicamente porque a maioria é azul e não vermelha, né? E o vermelho de lá não é o vermelho comunista, é o vermelho do, do Partido Republicano. E se for ver, a, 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 se pegar por política, o, se pegar o, o, o governo do mais querido dos, dos democratas, o. o um para que o... Obama não não o antigo Kennedy. O, ah, Kennedy. Kennedy. Kennedy o mais que... o mais querido dos democratas historicamente se for ver a política dele é extremamente conservadora porque os democratas querem avançar agora que é Sim. o grande problema do progressismo né o progressismo nunca para Sim. é tanto que é tem o Kennedy tentando tentando concorrer né é o Bob Kennedy Bob... que também é o mais republicano exato democrata que, é, que é digamos assim tentar resgatar é. o velho Partido Democrata né que que, tinha, que pelo menos concordava em alguma algumas obviedades tipo não os homens não podem virar mulheres essas, essas coisas que né controversas hoje em dia mas é. que na época não tinha muito mais pontos de contato né digamos ah, assim ou seja você é, existiam diferenças mas não era um leque tão aberto né e a distância não era tão grande entre o que defendem os republicanos e o que defendem uh, os democratas atualmente. As, alguns valores né, basilares eles eram mais comuns, me parece. E é de um tempo pra, de algum tempo para cá, uh, os democratas lá vêm. Uh, sofrendo um processo de esquerdização profundo, tanto é que uh, não é só. Mas a gente alguns anos atrás olhava assim, não, mas é só o Bernie Sanders e a Ocasio Cortez lá. Não, tem muito mais gente pensando como os dois. Ah, mas quem são esses dois, Guilherme? O Bernie Sanders é um velhinho socialista, mas que adora dinheiro, né? Como todo socialista. E a Ocasio Cortez é uma espécie de Luciana Genro, vamos concordar assim, Sim. é estridente, gritona, né? E... É meio mais Manuela Dávila do que Luciana Genro. É, tem, é, tem, tem um squad, né? Só, é, é ela mais mais três ali pessoas ali que foram meio que um ala psol assim do, do partido não Democrático. tem aquela é. aquela que é muçulmana lá que veio com o irmão. Ah, ah sim, sim, também, sim, também, sim, também, sim. Também, ah. também, Mas o que tudo indica vai da Trump, né? É. Vocês, vocês participariam de um bolão? Se, tivesse, se a gente tivesse um bolão agora aqui na bancada, vocês botariam a grana de vocês? Em qual é, aposta? Estados Unidos não é o melhor lugar para se estar. Não. Isso está fora de constatação. Que... Claramente, quem vai, ele... quem vai, ser o vencedor das eleições agora em novembro? Novembro, né? novembro. É... November se, se fosse a votação do dia só, é, e, e se tivesse como verificar quem é está que votando? Eu acho, que, eu acho que o Trump tem uma, tem uma vantagem, porque a gente olha para as pesquisas, né? É interessante, tem, tem um site que é, que é meio esquerdista, mas, mas ele faz umas estatísticas interessantes, que é o, é o 538, 538, que, ele, que ele, mostra, ele mostra a evolução do, da popularidade de todos os presidentes, do, desde. desde o Kennedy até. E, e, e aí a gente vê, cara, o, o Biden está abaixo do Trump. Com o que ele tava hoje, assim, tem essa história histórica. Né? Uh -huh. Tá abaixo do Trump, o Trump já não era muito popular, até porque, assim, pelo menos nas pesquisas, né? Uh -huh. é, tá abaixo do Bush na época da, da, do fiasco da guerra do, do, do Iraque lá. É, então, assim, popularidade ele não tem, assim. É, e, Agora, o problema é que talvez ele tenha ali o sistema eleitoral, ali, né? De, de alguns É, eu ia dizer, vamos voltar das casinhas. Tu, tu viu o documentário do Dinesh? É isso? Sim, isso? sim, sim. <laughs> Aquele documentário é sensacional. <laughs> Explica para a turma que não assistiu o que, é que o documentário mostra assim, as pessoas chegando para votar e despejando de balde, <laughs> balde sim. votos. Um... Sim, é, é interessante, porque eles, eles conseguem dados no celular hoje em dia, né? Você, aqueles aplicativos que você instala, ah, do cachorrinho, uhum. ah, foto para. Como é, é? Ah, como é que é você mais velho? Sabe aqueles aplicativos que se baixa que, Sim, né? sim, as pessoas só, acabam. Brincando. Acabam baixando, só que isso aí, o que, que ele faz? Ele pega o teu dado, né? Então, hoje em dia, a gente tem. É uma coisa interessante. Hoje em dia se vende esses dados, em empacota e vende esses dados de, de, de... geolocalização. De localização. Então, o, que, que, o que, que o Dinesh fez? Disse, Não, vamos ver. Vamos ver uns caras ali. Uh, vamos pegar uma região lá dos estados que são. Swing, né? O swing, uh -huh. swing, o swing state, o que, que decidiu... O que numa eleição daqui a pouco vota no Partido Democrata é. e na outra vota no República o Que são aqueles que acabam decidindo. Né? Uh -huh. é. Exato. Então, aí eles começaram a pegar uma região ali e eles viram que tinha uns caras que passavam por umas ONGs democratas, no caminho ali, né? E passavam para os lugares onde tinham, onde tinham urnas para depositar o voto pelo Correio. Eu assim, que engraçado, né? Por que, que um cara. Por que uma pessoa está passa, passando em diversos lugares que tem urnas para depositar? Se você vai votar, você bota o seu voto numa urna. Uhum. e vai para casa, né? Imagina você você ficar passando aqui no aqui, no, aqui em Porto Alegre você passar lá no, no Bom Conselho, depois passa no pelo Rio a, Branco no Uruguai aí aproveita atravessa a, a rua vai dos Israelita tá? é, você tem um voto só, né? Mas por que aquela pessoa está passando em vários? E aí bom interessante, né? Aí, aí em alguns lugares tinha, em alguns lugares que tinha urna tinha câmera e aí eles pegaram as pessoas colocando uns blocos de votos, assim, de votação. Então, assim, pessoas votando, uh, carregando votos para outras pessoas. Que nos Estados Unidos é, é, o termo é, é vote harvesting, que é como se fosse colheita de votos, né? Que é você chega lá num lugar. Chega, cuidador de do, uh, asilo de idosos chega lá tem 30, 30 uh, idosos lá que Morando, não vão sair que não vão sair para votar é, ou então tem um cemitério que daí tu vai lá nota <laughs> um mas mas entre... <laughs> o, as, o asilo ainda tá dentro de uma certa legalidade o cemitério a gente começa a entrar em fraude né e o interessante é que assim, uma coisa que digamos assim Uh, corrobora esse fato de que talvez tenha tido um vote harvest, né, coleta de votos, é que o... teve muitas, muitas, muitos documentos de votação em que tinha só o nome do Biden marcado, mas não tinha, o, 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 o cara não votou no, no congressista, no deputado, no projeto de lei, nos projetos no, no de lei. lei, o cara só votou no, no Biden, entendeu? Uh -huh. Então assim, e, e, Engraçado, né? Então, porque, claro, você, tá, você quer colocar um monte de voto, né? Só o que interessa é o presidente, você vai lá e. Então, se assim, é é, torna mais plausível ainda que, que tenha acontecido algo desse ah, tipo. Os projetos de lei, só para quem não está tão habituado à política americana, temas que são mais sensíveis ou polêmicos, é, se aproveita o período eleitoral, ou seja, quando as pessoas vão né, registrar a sua vontade. Para presidente, para deputado, para senador e expressam a sua opinião a respeito, sei lá, vamos pegar temas variados. Eu, eu lembro Aumentar de... imposto para os bolos... alimentos, tirar o incentivo fiscal de alimentos, é, é, esse tipo de coisa. Pessoas do mesmo sexo, é. essas assim. Mas o Peterson falou essa cara. Vamos entrar nisso na sequência, porque tem deputado aí que está é, tomando um bafo, um calor na nuca. E, inclusive estão ameaçando com processo por injúria, calúnia, difamação. Reencontrem-se si com a sua própria consciência, tá? E não vem com ameaça. Daqui a pouco a gente vai entrar nesse negócio. E aí, mas só para fechar dos Estados Unidos, aí você tem na eleição, é um sistema bem interessante. O mais próximo que a gente chegou aqui no Rio Grande do Sul foi na época da eleição, do, na primeira eleição do Eduardo Leite, em que o governo Sartori porque era uma exigência constitucional do Rio Grande do Sul, olha, né, as maluquices, mas tudo bem. É, havia necessidade de plebiscito para para venda da CE, por exemplo, havia necessidade de plebiscito para privatizações, em geral. Ninguém quer nos ouvir quando alguém, os governos querem quem, criar estatais, é né? mas na hora de vender e se livrar delas a gente é obrigado a fazer um plebiscito. E aí na época isso não foi adiante dentro da Assembleia graças ao Eduardo Leite. Ou seja, a gente podia ter daqui a pouco avançado com a agenda da privatização da CE uh, muito antes, uh, porque já existia um consenso de que a CE precisava ser passada adiante, era uma empresa ruim. Ah, mas a Equatorial está devendo. Bom, esse é um outro detalhe, mas que a gente tinha que privatizar a CE, tinha. E aí o que aconteceu? Primeiro aí o Eduardo Leite se elege, primeiro você tem que mudar a Constituição, aí tem que ter todo o trâmite e tal para retirar do texto da Constituição do Estado a necessidade do plebiscito para só daí iniciar o debate político na Assembleia referente à privatização. Ou seja, se nós demoramos aí a privatização aconteceu, acho que foi no segundo, terceiro ano do do governo Leite, ela poderia ter acontecido antes se a gente tivesse colocado essa questão já na eleição, ou seja, quando nós, gaúchos, encontrássemos as urnas lá em 2018, a gente, como os americanos, expressaria, externaria a nossa opinião a respeito de privatização da CE. Tá? Deixa eu lembrar aqui. Uh, o nosso WhatsApp, 51994439595. Para quem está chegando agora, nós temos aqui dois Guilhermes, aqui na nossa bancada hoje, o Peterson e o Stein. tá O, o presidente do Simers mandou uma mensagem aqui, uh, só que é o seguinte, pelo que eu sei, o Rovinski, me socorre aí, porque eu acho que é mais para o final do mês. Essa é uma saudação... À Páscoa judaica, não é? peça é passagem. E a Páscoa judaica, só que a Páscoa judaica nesse ano, eu acho que é final de abril, mas tudo bem. Mas é análogo, é... né? A análogo, é análogo. É uma analogia que se faz, na verdade. Então, mas obrigado aí, audiência do Rovinski que eu encontrei ontem, inclusive, no hospital. tá? É... Vamos em frente aqui com os nossos assuntos do dia. É... Para a gente dar um pouco de risada, Gabriel, vamos com o nosso vídeo. Na nossa audiência vai ficar em dúvida se está assistindo a Globo News ou a TV Caras. tá? E vocês vão entender por quê. Teve lá uma recepção, acho que no Itamaraty, se eu não me engano, para Macron, que teve recentemente no Brasil. A gente já já vai comentar sobre isso. Mas presta atenção no que é a cobertura, se é que a gente pode chamar de jornalística. né? Mas vamos lá: jornalística. Da Globo News, uh, o nível de sabugice né, que se verifica. E você fica na dúvida se você está assistindo uma emissora que, tá, que trata de política, de economia, de relações internacionais, ou se você está vendo aí é, a TV Caras, a TV Contigo. Né? Bota na tela, Gabriel. Ah, a protagonista aí, a, a ilustre. Daniela Lima, sempre ela. E atenção, Marina Francischini e Heitor. Heitor, pra você que é o telespectador do Mais, é o editor-chefe do Mais. Eu acompanhei ontem o Mais mostrando que viralizou com música de wedding, de casamento, as fotos do Emmanuel Macron e do Lula no Norte. Sabe o que eu fiz? Adivinha, Marina Francischini, eu só não tenho dois celulares, senão a gente tinha registrado. Passei o meu telefone pra Janja, que mostrou pro Lula e pro Emmanuel Macron. Os memes. A, o, o Wedding, Happy Wedding. <laughs> os memes. Aquele <laughs> vídeo com fundo de música. Tan, dan, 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 dan. O Macron se divertiu horrores, o Lula ficou meio, meu Deus do céu. O Macron batendo na perninha do Lula e a Janja me devolveu o telefone e falou: é só love. <laughs> só bastidor real. Muito bom, aí, eu o Lula meio sem graça, mas eles o Macron viram, gostou da Maria, brincadeira. O Macron não se, não se aguentava, ele morreu de rir. Acho que ele identificou rapidamente a música, porque ele é um tanto quanto mais jovem, né? E ali se acabou, batia na perna do Lula. Sabe quando você está rindo de uma piada que o amigo fez, que você fica, nossa, nossa. E a Janja também morreu de rir. O clima foi muito, muito, muito ameno. O Lula saiu da agenda já um pouco mais cansado, porque tá há três dias aí na função, né? Fê, é, dessa só não chegada. Foi pra agenda em São Paulo, Fora Exato. Isso, tava em todos. E dizem que lá, inclusive, no norte, Macron estava ainda mais tranquilo. Traz um. Trago mais um bastidor aqui para o mais, hein? O desenho de levar no barco para poder mostrar o rio Amazônico grandão é dela mesmo. Rosângela Janja Lula da Silva. Ela está em cima aí dessa costura e estava o tempo inteiro ao lado do presidente, tanto do brasileiro, marido dela, como do presidente francês. Uma apresentadora da Globo, que acho que até agora virou funcionária da TV Brasil, ganhando uma bela grana como é que era, Cissa Guimarães, e ela tinha um bordão que era assim, gente, hein, né? É isso aí. A gente viu ali, ah, é só love, o Macron deu risada, deu tapinha na, na perna do Lula, o Lula tá cansado e tal. É, que que Não, e, coisa patética. E de fato, o concreto ali foi, tinha uma, um encontro dos dois, em que visitaram o norte do, do, do Brasil. Foi isso que, de, de fato concreto, que, que eles passaram, foi isso. Foi, é. e vamos lá, mergulhar na agenda agora, daquilo que realmente interessa. O, se discutiu a criação de um fundo né, de auxílio à preservação da Amazônia, 5 bilhões de reais. Uh, se o Lula tivesse realmente tão preocupado com a Amazônia, ele estava propondo agora o fim dos fundões aí, eleitoral e partidário, somados os dois das 5 bi Aliás, mais isso, mais do que 5 bi. Se você realmente quisesse é, injetar dinheiro na Amazônia, por que, que o Lula não está brigando por isso? Ah, não, mas é porque o PT sempre foi a favor de financiamento público de campanha. Então, uma pataquada atrás da outra. Mas o pior, o pior, o pior, é que o Lula, que recentemente contou com a manchete, manchetes da imprensa amiga, dizendo que estava se reaproximando do agronegócio, é, prestou um belíssimo desserviço. Né, ao campo brasileiro, porque deu pau no agro-brasileiro, dizendo que realmente a França está certa, é, o agro precisa né rever os seus conceitos e tudo mais, sendo que no Brasil a gente tem um grau de produtividade fantástico. É, algumas das principais reservas do mundo é, você tem hoje no Brasil. Índices de produtividade que você não encontra, ou seja, você aumenta a produção de alimentos sem a necessidade de novas áreas para pecuária e também para a agricultura, e o Lula dando pau para fazer né, média com o Macron. Então, olha, no agro, eu sei que 99,9999% das pessoas do agronegócio não vão com a cara do Lula e do PT. É, mas para aqueles que tentam encontrar, né, digamos assim, aquele Lula de 2013, que escolheu Roberto Rodrigues para ser ministro e tal, que, era um, que é um pouquinho diferente do atual, uh, não tem, o Lula é isso aí, ele resolveu ligar a tecla F e está fazendo que, me entende, ferrando com a economia brasileira. Fala, Stein. Olha, eu não tinha visto esse, esse vídeo, é... Assim, eu estava eu tava esperando alguma coisa, assim... Que eu foi muito pior de... do que tu esperava. Mas esse nível, assim, esse nível de propaganda... Aquelas fotos foram propaganda do regime, né? Você imagina, imagina aí o, o ouvinte que está nos assistindo... Uh, Aquelas fotos do Putin sem camisa, né? Que, que circulou algum tempo atrás. É, é, é propaganda. As fotos que apareceu do Lula ali. Deixa eu ir mais fundo. É, o, é, o Hitler, é Hitler elogiando é. a juventude hitlerista. Aquela é. foto que ele está na frente de um monte de criança vestida de soldado. Eu, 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 eu nem iria. É, dá dá para ir, né? Assim, números qual, com regime né? totalitário tem a propaganda. E, e, e um órgão de notícias, assim, dá. dá criar um fato né e validar esse negócio mas assim mas, mas se a gente a gente tem que voltar para trás né e entender o contexto que a gente está. Né? existe uma uma urgência por parte de certos órgãos de mídia né de, de validar o regime que foi instituído é, digamos assim eu diria até a partir ali da, da pandemia ali né quando o STF começou a, a tomar a tomar frente é, de as rédeas do poder tomar político. protagonismo cada vez maior, né? E existe um, uma urgência em validar essa narrativa, esse mito fundador dessa nova dessa nova república que a gente está vivendo, né? onde, onde certos é, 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 órgãos, né? Que deveriam um contrabalançar o outro, né? A divisão dos poderes, né? O checks and balances, né? O peso de contrapeso estão juntos, né? E, e eles, precisam, eles precisam afirmar essa narrativa. Então, não dá para falar mal do Lula enquanto enquanto o grande vilão, né? que, desse regime é a história que, tá, que tem que se contar, né? O quem foi o grande vilão? Ah, é o Bolsonaro, né? O Bolsonaro é o grande vilão e e, e é eles estão tentando fazer a população engolir. Tá difícil de fazer as pessoas engolirem uhum. esse esse negócio, mas mas assim enquanto isso é, tem que tem, o Lula é, o, é né é o grande é, um, é o bonzinho né uhum. é, só e, e essa pauta né a pauta da Amazônia né que eles adoram né, adoram e, e não e não se pergunta nem um pouco sim por que o uma conta tá tão interessado em não em Amazo, assim em não na Amazônia e tentar conter a água né por que será né porque a gente sabe é, é um tanto óbvio para quem tem né um um pingo de raciocínio lógico, né? Que Macron está defendendo os interesses dos franceses. ele está tá certo agro, nisso. Ele foi eleito para o lá no, na França, né? Um subsídio que eles ganham, etc, etc, etc. Eu, o, o grande problema é ele tá errado na posição de impedir o crescimento do agro e de desenvolvimento tecnológico fora da França para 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 levar o bem para os franceses, em vez de melhorar a estrutura técnica dos franceses, que também está sendo proibido, né? Uhum. A Europa está proibindo o, o Está tá querendo diminuir a, a produtividade de todos os campos de lá por. É o que explica questões. aquelas manifestações que a gente está vendo, e o Stein aqui lembrou bem: essa narrativa não está colando, porque umas duas, três semanas atrás, não lembro exatamente quando, se fez uma pesquisa nacional, de abrangência nacional. Escuta, se perguntou para o brasileiro, né? Você acha que o 8 de janeiro foi uma tentativa de golpe, né? E aí, menos de 20, acho que 18% das pessoas disseram que sim. O que significa que mais de 80%, 82%, vai lá, disseram não. Ou seja, tem gente que é simpático ao PT, votou no PT, escolheu o Lula para ser presidente e que não compra essa, essa baboseira que está sendo vendida, mas é a construção então, da. É a construção do mito fundador. Né? Então, todo, todo, toda ordem, nova ordem, tem um mito fundador. Né? Então, a, a, a construção de 88, lá, o regime militar, não, estamos saindo do regime militar e agora a democracia, blá, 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 blá. Bem, agora aí com a crise lá de 2014, 2015, 2016, né, toda a esse essa nova república que começou a fazer água, aí veio o Bolsonaro, aí, aí né, agora agora vem a nova, é a nova república. Aquela foto, tem uma foto do Pacheco, do, do Barroso segurando a Constituição, né? Uh -huh. o, o, acho que o Lula, era o Lula também estava segurando, né, A Constituição. É, o chefe dos três transpoder, os três poderes, né? aquilo lá é, é, é propaganda não, agora é, no, é não agora é nova, nova etapa né reconstrução e tal que é então, o slogan de propaganda do governo federal Estão tentando inclusive. emplacar isso aí né mas mas assim a gente sabe né a gente sabe né? a gente a gente viu a gente viu a gente testemunha e não adianta por mais que você tenha órgãos de, de mídia que tentam validar essa narrativa a verdade está tá na consciência individual de cada um né? é. o Deixa eu trazer três mensagens aqui, depois eu leio mais, mas separei três. O Júlio, que não é o Júlio Ribeiro, tá, direto de Bagé aqui, diz o seguinte: eu torcendo para que essas figuras fossem dadas como oferendas e por lá ficassem, mas depois eu pedi perdão, pois nem o Rio Amazonas e nem Imanjá merecem essas pragas. Perdão mesmo. Daniela Lima, a notícia era ela mesma e o acesso direto que ela tem à esbanja Isso e é ao molusco. É verdade. Isso a... é interessante. É, é... Ela é... Tem certas pessoas que parecem um pouco deslumbradas com algumas. É? Ah, não, você tem o WhatsApp do ministro do STF aqui, então o cara tá te passando em primeira mão. Ou da Janja. Da... E engraçado ela, que ela começa a descrever, a... ela não viu a cena, né? ela, ela... A Janja que contou para ela, né? Não, acho que até ela viu. A gente... Eu não quero não, não, contar alguém, de novo. Fez, alguém fez um vídeo, botou a musiquinha, ela, ela viu, recebeu e, mandou mostrou, pra e, ma... entregou, e entregou, entregou pra Janja e no celular não. dela. Mas a... ela... Ah, e aí, e aí ela viu, então. Ela né? viu a cena. Ah, ela não. viu. O que ela diz é que ela não conseguiu registrar a cena porque ah. ela não tinha um segundo celular. Sim. Mas ela assistiu, então ela estava, sabe, gente, eu estou próxima do poder. É, o, Sim. é um deslumbramento, assim. Sim. E, e ela, enquanto apresenta o programa dela, eu não eu vejo fragmentos, porque tem vários deles, inclusive, que já viraram piada, meme na internet. Ela recebe durante o programa WhatsApp, assim, do... pelo visto pessoas poderosíssimas da República e tal, é... Mas um, tem uma diferença, gente. Vamos lá. Agora eu vou puxar para o meu métier, assim entre você ter excelentes fontes, tá certo? E você ser simplesmente um porta-voz oficial, né? Da, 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 da versão oficial. Uh, a Daniela Lima, desculpa, mas está muito mais para isso. Ela, ela, ela não faz ali uma análise uh, crítica do que ela recebe. Ela simplesmente repassa e transmite como se verdade fosse. Então, é, e tem um deslumbramento, assim. Por isso que eu fiz a comparação com Caras, né? TV Caras, porque é isso, só faltou... Sabe o que, que lembra? Lembra o tapete vermelho de, do, Oscar. do Oscar, né? Tá. Que fica as celebridades ali, com entrevistando e tal. Mas isso é interessante, né? Porque a fonte... Claro, quanto mais... Disposto você está a impor, a passar narrativas dos poderosos, mais acesso você vai ter a eles, né? Exato. Então, você vai conseguir entrevista com a Dilma. Vai, então, eu... fala dizer, Peterson. Tem duas coisas: a semelhança do, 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 da aproximação do poder de uma pessoa dessas é de um bobo da corte. A diferença é que o bobo da corte dizia a verdade ah, para o rei, uh -huh. é. É, tinha essa direção. O Álvaro Ferreira escreve aqui o seguinte. Guilherme, por favor, por favor, avisa a Janja que em Belém, onde vai acontecer a COP no ano que vem, 2025, né, uh, que é a conferência do clima, né, uh, possui, além do suco de bacuri que ela estava tomando lá no, naquele vídeo que foi divulgado, também mais de 200 mil pessoas sem Água e esgoto. De fato, Belém do Pará é uma das cidades com um dos índices mais baixos. E aí, de novo, vamos voltar, duas, três, quatro casinhas aqui na, na análise da coisa toda. Bom, qual é a solução para isso? É você investir em tratamento de água e esgoto. Hoje existe lá o marco do saneamento, que estabelece uma data, eu não lembro agora se é de 2030, 2032, mas já está em curso isso. E o que, que estados e municípios minimamente sérios perceberam? Olha, eu. Com uma estatal, não vou conseguir fazer isso porque é mais demorado. Porque uma estatal tem várias amarras, então faz o seguinte: concede privatiza. E aí, o que que fez o PT? Porque isso é herança ainda do governo passado. O PT assume a presidência da República em 2013. Qual é uma das primeiras tentativas do Lula? Barrar o, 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 as privatizações e concessões uh, do marco do saneamento. Então, de novo, uh, a Janja, feliz da vida, porque Belém do Pará. Vai sediar o, o, a cop e você tem lá um problema seríssimo de saneamento básico. Ou seja, aqueles rios amazônicos recebem provavelmente litros, toneladas de esgoto in natura todos os dias. Né? Mas o que interessa é a festa: o suco de bacuri, o barco, e a COP vai ser aqui. Mas, né? então... E, e isso, esse, esse contraste que você coloca é interessante, porque. Há esse conflito inevitável. né? As pessoas que. É, bom, se é, você acredita. Você pode acreditar que tem crescimento global, etc., e, e mudanças climáticas. É, enfim. É um tema para debate. É um tema para debate, não. Eu... Eu... E eu... é, é uma coisa que. É realmente, é uma coisa para debate, ciência, etc. Mas assim, uh, e aí, como que você vai combater isso? Né? Que medida você vai tomar para fazer isso? Como é, que os, como é que a França, os países desenvolvidos, ah, vamos preservar as florestas, né? Vamos, vamos nos países mais, menos desenvolvidos, etc. Vamos, vamos estimular que os países menos desenvolvidos usem energias renováveis, energia solar. Né? Então vai lá nos países da África incentiva os caras a, energia, a usar a energia solar, né, que é um negócio extremamente uh, não, não confiável. Né? A, a, até aumentou bastante a eficiência e, e reduziu o custo do painel solar, mas ele não é confiável, não é uma energia confiável, porque depende do, da, das condições climáticas, etc. Né? E, e assim e o que, que na prática isso significa? Significa né, essas restrições para a produção de alimentos, etc., que vai ficar mais caro alimentos. E, e as pessoas dos países mais pobres... Muitas delas vivem na margem entre, entre comer ou não comer. Né? E, e se você aumentar um dólar o preço dos alimentos, você joga milhares, milhões de pessoas na miséria, na produção, da, na da miséria etc, etc. Então, assim, é, esse, é o, esse é o custo, esse é o custo dado para políticas que tentam uh, reduzir o aquecimento. Uh, Através dos países subdesenvolvidos, né? Bom, tudo bem, né? A China está criando a cada semana, parece que eles abrem uma usina ah. termoelétrica. Não, e o pior, assim, aí você tá, mas o mas que, que os países desenvolvidos estão fazendo? Eles estão investindo em, em, em energia nuclear? Energia nuclear é aquela energia que, que é limpa, uhum. é limpa, porque né, é, é, tem um resíduo, tem um resíduo, obviamente, mas, mas a emissão não é, não é, não é, não é poluente, né? É, é, e eficiente e confiável, confiável. os reatores mais modernos etc. A, a Alemanha desativou seus os seus, os seus nucleares. A, a França, França ainda tem. É. E... Não, a, a França não só manteve como ampliou, na verdade, para vender energia para os é. alemães. E aí os alemães é. agora com, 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 a, com a questão da guerra na Ucrânia, né e tal, agora estão usando carvão, estão né? é. usando carvão usando energias poluentes. Ah é, mas espera aí, mas mas... Para aquecimento de casas, estão voltando a queimar mata, estão Sim, voltando tem, a usar. Tem três descendentes de alemães aqui no estúdio: um Peterson, um Stein e um Baumart. É, e é o seguinte: eu lembro do meu avô dizendo, alemão quando quer ser puro, é puro, tá? é teimoso. E, é, é isso, eles ficaram refém eles, eles, a Alemanha optou por virar refém. Não. Se eles quisessem tornar mais poluente, mais cara por querer, eles não iam conseguir. É. Ah. Então, são situações assim. São 7 horas mais 41 minutos, 7h41, a hora certa aqui do programa. Prometo que daqui a pouco eu leio mais algumas mensagens. O pessoal está participando em peso, mesmo sendo hoje um feriado, né? E muita gente dormindo até um pouco mais tarde, aqueles que podem. É, o curioso é que. Nem por isso deixam de assistir o programa, só vão assistir depois como um podcast. Mas muita gente está ao vivo nesse momento e está, é, inclusive, interagindo aqui conosco, o que nos deixa muito felizes. Eu quero é, fazer aqui um registro, porque ontem o governo anunciou que vai adiar. A vigência dos decretos do fim do mundo, como vem sendo chamados, é o pacote de maldades do Eduardo Leite em relação à cesta básica. Era para começar na segunda-feira, dia primeiro de abril, e foi adiado o início da vigência. Então, é, diferentemente do que estava desenhado, né, pão francês, leite, enfim, os, os itens da cesta básica que passariam a ter um aumento substancial. Já na semana que vem, isso fica, vai ser adiado. Primeiro ponto, ontem surgiram dados aí, a própria Fiergs os trouxe, de que a arrecadação de ICMS nos dois primeiros meses do ano foi fantástica. Ou seja, já mostra que a gente talvez não precise... Uh, do aumento pedido e solicitado pelo governador Eduardo Leite. Uh, o segundo ponto que eu lembro: essa é a terceira tentativa de aumento de tributos do leite, e em todas as vezes que ele tentou, o governo, mais ou menos né, na tentativa de fazer valer a sua vontade, desenhava o caos. E o caos mesmo com derrotas, nunca veio, nunca aconteceu. Então, assim, devagar com a não comprem a versão do governo do Estado é, dessa maneira assim tão simples e tão fácil, segundo aspecto que eu trago. O terceiro, e aí já já eu passo a palavra aqui para o Stein e para o Peterson, é que há um racha nesse momento, e eu tenho um pezinho atrás sobre como se deu isso nos bastidores, tá? Porque querem passar agora a imagem de que entidades empresariais são favoráveis àquela volta original do aumento do modal, porque aquilo seria menos dramático do que é o cancelamento dos incentivos fiscais. É, eu ainda não tenho todos os elementos aqui, mas estou montando isso porque teve gente ali que roeu a corda e no futuro isso vai ficar escancarado. Tá? Vai ficar escancarado. Nesse momento é uma coisa assim meio. Ah, não me toque com isso. É, entendedores entenderão, mas tem gente aqui que roeu a corda, e ali na frente, olha. E o último elemento que eu trago aqui é o seguinte: é, a gente ainda tem aquela tela, Gabriel, dos votos, ou pelo menos daqueles que votaram. É, com o governo, né? Eram três telas, eu acho que o Júlio usou esses dias. É, eu quero os votos, não tá? É, vamos botar na tela, tá? É, isso aí, isso aí tá rodando, tá? O Rio Grande do Sul inteiro e fora também. O que, que aconteceu? Alguns desses deputados aí que estão na tela, eu já vou ler o nome de todos eles de novo. Estão tomando um bafo na nuca nas suas regiões e junto ao seu eleitorado, porque eles votaram pelo fechamento da porta da discussão na Assembleia sobre os decretos do governador. Existe um PDL, Projeto de Decreto Legislativo, proposto pelo Rodrigo Lorenzoni e pelo Paparicuback. O que, que se votou nesta semana? Tá? Se votou a possibilidade de retornar esse assunto para a CCJ, porque lá ele não foi apreciado como poderia e deveria ter sido, porque o governo botou a sua máquina a trabalhar. Tá? É, e simplesmente era uma discussão para se abrir a porta. E aí tem um deputado aí dessa lista, que está se agarrando num argumento, talvez tentando é, evitar que o mérito, ou seja, a discussão sobre efetivamente o aumento de carga tributária fosse parar em plenário, não sei as razões, eu vou levantar algumas perguntas na sequência, se agarrando na questão da legalidade da história, tá? É, vamos lá. Então, eu vou citar de novo o nome deles aqui e depois vai sobrar para alguns deles aí. Ayrton Artos, Luiz Marenco, Aloísio Klassman, Dirceu Franciscon, Dr. Tiago Duarte... Frederico Antunes, Guilherme Pazim e Surcó, Silvana Kovat, Marcos Vinícius, Ayrton Lima, Delegado Zuco, Sérgio Pérez, Carlos Burigo, Edwilson Brum, Luciano Silveira, Vilmar Zanquim, Elton Weber, Delegada Nadine, Cacá Dávila, Nerio Carteiro. Pedro Pereira e Professor Bonato. Bom, bota a tela de volta para cá, Gabriel. É o seguinte: alguns deles aí vieram a público é, e ameaçaram com processo, inclusive, por calúnia, injúria, difamação e tal. Não, o chapéu não serviu, tá? Não sei a quem vocês estão se referindo, tá? Mas o fato é o seguinte. É, a sensação que passa para o lado de cá é de que os senhores se abraçaram na questão da legalidade, do juridiquês, para evitar um encontro com uma votação ali na frente que vai discutir o mérito. Porque, não sei, uma pergunta que eu deixo no ar aqui, vocês têm cargo no governo? É carguinho? É isso? Tá? Porque até onde eu sei vocês encararam uma eleição por uma cadeira na Assembleia Legislativa. Vocês não fizeram concurso público para juiz? Deixa o judiciário decidir depois. E a dúvida, nesse momento, não há certeza sobre a legalidade do PDL. Se a dúvida, meu amigo, e você, político que é, deputado que é, se é de fato contra o aumento de carga tributária, vota pela abertura da porta para que isso seja discutido na CCJ e depois em plenário. Vocês estão tomando um bafo na nuca bem feito. Bem feito, tá? Porque farejaram que fizeram besteira. Porque sentiram a pressão do eleitorado de vocês, tá? Então, vindo, vindo agora com um videozinho em rede social, eu sempre fui contra. Eu vou processar aqueles que estão sugerindo que eu sou a favor de aumento de imposto. Vocês votaram pelo fechamento da porta para que a Assembleia, o parlamento do qual vocês fazem parte, discutisse a questão dos decretos do governador. E não ameaça com o processo, vai ser pior. Vai ser pior, tá? Vai ser pior. A verdade é essa, tá? Vocês votaram com o governo, por quê? Não sei. Eu fiz uma pergunta aqui, tá? E vocês estão tomando certamente um bafo na nuca, é o que explica essa reação de vocês em rede social, gravando videozinho, não, eu sempre fui contra, sempre, a questão era a legalidade, desde quando vocês viraram juízes e desembargadores, vocês são deputados, vocês foram eleitos pelo povo, e se vocês são de fato contrários ao aumento de carga tributária, não se escondam atrás dessa discussão e desse debate agora. Votem pela abertura do debate na Assembleia. E foi isso que foi votado nessa semana e vocês vergonhosamente votaram contra, votaram com o governo, e acho, acho que vocês vão pagar por isso na próxima eleição. Tá? Porque chega, de Gregre para dizer Gregório. As coisas hoje são mais claras. Se vocês não entenderam isso ainda e acham que a velha política persiste, de ficar aninhado no governo, próximo, é isso? Estou perguntando, me respondam. Passou. Passou. O Rio Grande do Sul já, em inúmeras oportunidades, mostrou que não tolera, não aguenta mais aumento de imposto. Tá? Então vocês estão tomando um bafo na nuca que vocês tenham aprendido a lição. E não vem com ameaça de processo. tá? Vai ser pior. Vai ser pior. tá? Botem a mão na consciência, vejam e admitam a besteira que vocês fizeram, como deputados que são. Vocês não são juízes. Você vai ter uma discussão de legalidade. Eu vou dar uma liçãozinha rápida aqui de política para vocês. Se vocês são realmente contrários ao aumento de carga tributária, quem está propondo isso é o governador, deixe ele se desgastar. Deixe ele acionar a Procuradoria-Geral do Estado junto ao Tribunal de Justiça para brigar na Justiça para enfiar a mão no bolso do contribuinte, do pagador de impostos gaúcho, ainda mais do que ele já enfia hoje. Deixe ele se desgastar. Ou vocês estavam querendo evitar desgaste para o governador? Vocês são políticos, vocês são deputados, a legalidade de uma proposta é sim importante. Mas vocês votaram a favor do governo e contra a possibilidade de abrir a porta para que, inclusive a legalidade, inclusive a legalidade na CCJ, fosse debatida e discutida. Esta é a verdade. Assumam! Não tentem sair pela tangente, está ficando feio. O melhor era dizer o seguinte, olha, vem a público e diz, errei, a análise que eu fiz estava errada. Me arrependo do voto que eu dei. Mas não, um ameaça processar, o outro vem e diz assim, eu sempre fui contra. Acho que vocês vão pagar o preço na próxima eleição. E que sirva de lição para os demais. Não adianta dizer que é a favor... Ou melhor, que é contra o aumento de carga tributária, e quando surge uma oportunidade no legislativo de barrar o que o governo do Estado está fazendo com esse pacote de maldades, vocês votam com o governo. Eu não sei se vocês querem complementar aqui, até peço desculpas, porque esse negócio realmente me tira do sério, me irrita profundamente, porque vocês acham que as pessoas são otárias? Elas não são. E a prova disso é que vocês que gravaram um videozinho aí, se eximindo, tentando né, é, desdizer o óbvio, estão tomando um bafo na nuca, tá? dos seus eleitores, nas suas regiões. Está ruim para vocês, né? Está ruim para vocês, né? Vamos lá. Os Guilhermes aqui presentes querem falar? Né? Além do Guilherme que já é. falou aí uns 10 minutos, eu acho. Acho que o que mais apavora ali é o legislativo deixando de fazer seu papel, se eximindo da, do, do mais importante do, que um legislativo tem, que é fazer as leis, e está deixando o, o executivo uh, lançar seus decretos legislativos e não. sem discussão e nem encaminhar para o judiciário, que tem o seu papel também. É. é. É, é, acho que, acho que é, essa é uma das questões importantes. assim, tem, bom, tem, tem a questão de a questão clássica, né? Que ajustes fiscais você tem que fazer pelo lado da despesa. Então, assim, existe uma, uma, vasta, uma vasta literatura científica a respeito, né, mostrando, mostrando que, que os ajustes eles são pela, pela, pela despesa e não pela receita. Pela receita eles não duram, é claro que eles não vão durar. Ninguém ninguém vai. Ninguém, uh, quem, quem trabalhou no, no setor público, né, eu, eu tive a oportunidade de trabalhar, sabe como é que funcionam as coisas? Assim, né? então, então, os ajustes duradouros, eles são pelo lado da despesa e é isso que a gente tem que estar sempre focando. Né? O ajuste fiscal e o controle dos gastos tem que ser feito pelo uso mais eficiente dos nossos recursos. Né? E, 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 então, esse é um ponto. Agora, o, o ponto mais grave é justamente esse que os Guilhermes mencionaram, né? que é que a, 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 os, os papéis parecem estar trocados, né? parece, que o, parece que os deputados, alguns deputados eles estão mais preocupados com, com, a, com, com o aparato burocrático, a classe uhum. burocrática né? do que com quem eles devem representar, que é o povo. Os deputados representam o povo. Eles têm que votar, eles têm que, eles têm que seguir o que o povo, o, o, o que o seu eleitor né? quer é que ele faça. Mas, mas, mas isso é um sintoma que a gente está. É mais um sintoma do, dessa crise que a gente está passando, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, né? Parece que, parece que os burocratas, a burocracia estatal, tanto nos Estados Unidos, no Brasil, parece que ela, ela é que manda. Então, no Brasil é isso, né? O, então, tem, tem os, os, os não eleitos, né? Os caras que não foram eleitos no Brasil, ah, o pessoal lá do, do Judiciário, lá da Suprema corte manda e desmanda, né? Manda e desmanda, com o com, com um acordo ali do, do, da presidência da República. E todo mundo tem medo, os deputados têm medo, parece que tem medo, claro, não todos, né? Aqui, nível sim, federal, sim, sim, sim. Uhum. Mas assim, e, e é isso, cara, você, você representa o povo, você representa os eleitores, Vai, você, tem, você tem que lutar pelos interesses do povo, né? Então, acho que esse. Acho que é. minhas palavras aí dos, dos Guilherme. Né? É, fala Peterson. Não, só discordando um pouquinho, até para gerar discussão. Né? Uh, uma da, um dos pontos que tu colocou é que tem que fazer o que o povo quer, os eleitores deles querem. Talvez até não seja esse o ponto, mas eles têm que justificar de uma forma clara de o porquê que eles estão fazendo o que, o que os eleitores deles não querem. Vão, vão para frente da Câmara em vez de, de ficar falando então sendo perseguidos, deem uma justificativa, ó, não fiz isso por tal e tal. Só que a Sim. gente sabe o porquê que isso nunca vai vir. É. Porque tem muita coisa por baixo dos panos, por baixo da, da teia de da teia pública que que Sim, a gente mas aqui no, no caso aqui, claro, claro, que o eleitorado deles assim, cara, não tem contra, não tem contra, justificativa. Contramento de imposto e você tá uma justificativa é tá uma justificativa técnica que, cara, não assim, você foi eleito para representar os, os, os seus eleitores, entendeu? Então, vai lá e... É, é isso, é isso. Os eleitores não querem muito imposto, cara. E aí, vamos lá, tá? O governador que se resolva, porque é o seguinte, é... já se paga muito imposto no Brasil e no Rio Grande do Sul, não é diferente. É... Se ele tá encarando aí na frente, ele diz que já podia, já fez tudo o que podia para redução de despesa. Tenho minhas dúvidas. Tenho minhas dúvidas. Alguém que... Vem com essa fala, com esse discurso, não sinaliza um concurso público para 3 mil professores num ano e 3.500 professores no outro. Em dois anos, você vai enfiar para dentro da máquina pública 6.500 novos concursados? É isso? Não. Outra coisa, é... quando o governo vem com essa proposta para aumentar a arrecadação, ele está resolvendo o problema dele e criando um para você. É isso que ele quer. Ah, mas Guilherme, tu está retirando da sociedade, mas e os serviços públicos, quais? Os ruins? Os ruins, aqueles que as pessoas fogem quando podem? Ensino, vou citar aqui dois. Todo gaúcho brasileiro começa a ganhar um pouquinho mais, primeira coisa que ele faz, muda a ordem às vezes. Se ele já tem filhos, daqui a pouco é arrancar os filhos de uma escola pública e botar numa escola privada, por quê? Porque é melhor. Segunda coisa que ele faz, ou a primeira, se ele não tem filhos, correr para um plano de saúde. Por quê? Porque o SUS é ruim. Ou depois que você entra, só que é o seguinte, tem um gargalo, né? Não, mas depois que você entra no SUS pois é, mas é um problema depois que você entra no SUS. Então as pessoas correm, fogem do estado. E aí esse estado lento, burocrático, ineficiente, tá? Quer que você tenha mais estado? O caminho do desenvolvimento é outro, é menos, menos Estado, menos. E outras ferramentas para que o servidor público, e eles existem? Eles existem. tá, Esse cara seja valorizado, esse cara seja premiado e não punido. Mas como é que ele é punido, Guilherme? Ele é punido na medida em que ele está trabalhando. E o sujeito que está do lado dele e que não performa, não entrega resultado, está ganhando o mesmo salário que ele, trabalhando ou não, entregando ou não. Aí tem alguém que está fazendo as tripas coração, indo além daquilo que foi contratado, e do lado dele um sujeito que sequer vai ser demitido, mesmo que não trabalhe. Vocês conhecem alguém aí que foi demitido do serviço público por não entregar desempenho? Sabe? Então, as coisas têm que mudar profundamente. Ah, Guilherme, até contra o funcionário público não sou. Eu estaria sendo contra familiares meus, inclusive, que passaram uma vida dentro do serviço público assistindo a as cenas como essa se dedicando, trabalhando, entregando. Entendendo a razão pela qual eles estavam ali, mas vendo no entorno né? um monte de gente se jogando nas cordas e nada acontecia. Nada. Então, invariavelmente, se passar ou o modal de 19%, ou o governo mantiver essa ideia de cesta básica mais cara, isso aí, meus amigos, ali na frente já entrou no gasto corrente mensal. Não vai virar investimento. É para bancar a máquina, fala isso daí. Tá? É, então, o, o que eu falei ali, quando eu falei aqui ah, a gente já, já, já trabalhou no setor público, né, em, em, tanto em nível estadual quanto municipal, a gente sabe que existem certas corporações ali que têm uma influência grande e... Até sobre o parlamento, sabe? E, e parece que os, os, os governadores, os prefeitos, eles têm mais medo dessas corporações do que do povo, né? É verdade, é verdade. E Então, assinamento de imposto. Ah. Bom, vamos em frente com o nosso Agora Brasil. Eu vou colocar na tela aqui uh, até uma discussão é que eu acho que a gente um dia, quem sabe, talvez fará. Aqui, ó, ele é médico, tá? Marco Aurélio Faviero. Guilherme, o SUS é ruim, mas imagina sem assim, o SUS. Bom, modelagens para o SUS a gente já discutiu várias e inúmeras. É, eu particularmente, de tudo que já ouvi e li a respeito, é, me parece que há, talvez uma saída para torná-lo um pouco mais eficiente, ao menos, seria não universalizar aquilo que é que é barato, ou seja, mais acessível. É, uma consulta no posto de saúde daqui a pouco, hoje tem clínicas populares aí cobrando, sei lá o quê, 30 reais uma consulta. É, deixa para o SUS. Aquilo que é realmente, né? Você ainda é muito caro, inacessível para a população. Mas esse é um debate. Eu não sei se o Peterson, médico que é, o economista, né? Também pode analisar pelo lado econômico, mas é... <coughs> O pessoal fala do, do, do modelo americano. Nossa, que horror, né? Você vai para um hospital nos Estados Unidos e um atendimento de emergência custa 10 mil dólares e tal, não sei o que. Bom, mas a gente não tem um morticínio é, de americanos todos os dias porque ficaram sem atendimento. Ou seja, o sistema e não que é que... um caos como muita gente quer vender. E ao mesmo tempo, na Inglaterra, ele é. Uh, você tem o NHS, NHS. Né, o National Health System, que é o equivalente ao SUS britânico, que tem. Do ponto de vista de lógica de funcionamento, algo que inclusive é meio frio e cruel, assim, ou seja, você faz o cálculo matemático: olha, tem um caso aqui que é irreversível, vamos gastar dinheiro com isso? Não, é irreversível, não vamos gastar, deixa eu morrer. É mais ou menos assim, não é? É, uh... então, é... vamos lá. É que essa é uma discussão que eu gosto bastante, né? Talvez a gente Mas... não tenha tempo para expandi-la ao todo. Cheio Mas vamos lá, mesmo. não vamos fugir do debate aqui mas uh, um ponto principal é uh, de forma da, puxando para a economia as pessoas, a forma melhor de tu uh, designar qual sistema é melhor é como as pessoas voltam com os pés conhece algum americano tem que conseguir uma filmagem até teve um, um, um produtor de documentários assim que, que conseguiu filmagens de pessoas americanas indo para o Canadá serem tratadas. Uh, na vida real, isso é bem difícil de conseguir porque o canadense que tem uma condição uh, financeira, ele vai ir para o Sul e procurar atendimento em alguma clínica nos Estados Unidos para fazer prótese de quadril, prótese de joelho que nos Estados Unidos se conseguem em, em uma duas semanas no Canadá, demora anos para se conseguir voltar a, a voltar ativa quando se precisa de uma cirurgia dessas. Então é um cada sistema vai ter o seu calcanhar de Aquiles. O calcanhar de Aquiles da, da Inglaterra é esse, é um sistema extremamente ele é construído para durar um, um século ou mais. Ele é construído para evitar gastos desnecessários. Só que o problema é que quando se lida com vidas, o brasileiro pela formação dele moral e ética não vai aceitar ser tratado pelo NHS. O NHS simplesmente fada a morte uh, crianças que têm algumas, uh, algumas anomalias genéticas que uh, no Brasil são tratadas. Uhum. Isso faz o SUS ser melhor do que eles? Não. O SUS vai gastar milhões com isso, mas vai deixar de gastar milhões com o saneamento básico, vai deixar de gastar com vacina, vai deixar de, de comprar as coisas que, que deveriam ser usadas num, num, numa população maior. É uma lógica absolutamente matemática e fria. Exatamente. Do LHS, da Inglaterra. Eu, já, o SUS, o grande problema dele é que ele, ele tem três. Uh, três premissas que são excludentes do ponto de vista econômico, é universal todo mundo tem, uh, tem o direito de entrar já não é bem assim, tá, porque se tu paga imposto de se tu paga, imposto, se tu paga o plano de saúde o SUS vai cobrar do teu plano de saúde <laughs> o que torna o gerenciamento de um plano de saúde muito pior porque vai ter gasto no SUS de de uh, de tomografia sem necessidade talvez sabe aquilo que o plano de saúde não uh, manda não pagar ou nos SUS não existe e acaba isso aí vindo de cobrança depois tá universalidade integralidade ou seja ele é, é de todo o processo de saúde ele vai ter que ser, ele é ele é responsável não, não pode sair do, do SUS e universalidade integralidade e e gratuidade, o que é de, uhum. e o que é de graça cai naquele velho cálculo econômico que a demanda é infinita. Então não tem como susten se sustentar com esses três pilares o, o SUS da forma que é. Existe uma necessidade imensa de tu rediscutir isso para tornar o sistema uh, não colapsável, que a gente já passou por vários colapsos do SUS, o último sendo o da, o da pandemia, que por sorte e não foi pelo sistema foi pelos uh, usuários médicos do sistema e foi pelos usuários uh, uh, políticos do sistema que conseguiu-se resolver a questão da pandemia, mas a duros, a duros custos uhum. que a gente vai ver só nos próximos anos. A duras penas, né? Bom, vamos lá. É... Breve pausa, oito horas mais cinco minutos, a hora certa é para Tubolândia, hoje está fechada a Tubolândia, mas amanhã está aberta, e é o último dia para você garantir o seu EcoBD. Bota na agenda ou já manda um WhatsApp. Para você que mora em Porto Alegre, garantia a compra do EcoBD com a instalação, tá? Porque é uma condição que termina no dia 31, na prática, é dia 30, né? Então, você garante a compra do seu EcoBD, manda um WhatsApp, hoje está fechado, Guilherme, o que é que eu faço? Manda um WhatsApp, bota lá o seu nome, ó, eu vi o Guilherme anunciando lá o EcoBD, mora em Porto Alegre e quero a instalação por conta do Rodrigo, tá? O número tá na tela: 5198128. 9423 Quer ir amanhã até a Tubolândia? Não tem problema. Alberto três 533, em frente ao Plaza, a cidade está mais vazia, vai ser mais fácil de estacionar ali no centro também. tem problema nenhum. Amanhã a Tubolândia estará aberta, tá? 5198128 9423. Aí você garante EcoBD com instalação na faixa, por conta da Tubolândia, tá? Além dos mais de 10 mil itens aí presentes no portfólio. Da Tubolândia, que vai de repelente de morcego à câmera de vigilância, passando, obviamente, pelos controles remotos, cabos, conexões, enfim, você tem lá uma infinidade, é um parque de diversões para quem gosta desse uh, universo, tá certo? Eu lembro também aos nossos. A nossa audiência, que se você não sabe o que é o Simers, eu digo: o Simers é muito mais do que um sindicato, é o um Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, mas ele vai além, porque ele tem como missão proteger, acolher e valorizar, acima de tudo, os profissionais que se doam todos os dias, e o Peterson lembrou muito bem aqui na pandemia foi mais um exemplo né, de doação por parte dos. Profissionais da área médica eh, todos os dias para salvar vidas. Simers, o futuro da medicina está na valorização do médico, tá certo? E o IELRS está aí para ajudar você a impulsionar o seu negócio. Os estágios do se trazem talentos qualificados para impulsionar o crescimento da sua empresa. Não perca tempo, invista no futuro dela, da sua empresa, com o Instituto Evaldo Lodge, o IEL. RS. Breve pausa e já voltamos. Existem projetos de lei que, se aprovados, transformariam a sua empresa em monstro. Proibir a abertura aos domingos e feriados. Obrigar o comerciante a pôr lupas nas gôndolas e até trazer de volta a CPMF. A FEComércio RS age para que essas propostas não sigam em frente. Assim, a sua empresa pode seguir. Acesse representafecomércio.org.br e aponte os projetos de lei importantes para o seu negócio. Nas últimas décadas, o agronegócio passou por uma verdadeira revolução. Deixamos a posição de compradores para nos tornarmos um dos maiores produtores de alimentos do mundo. Isso aconteceu. Graças ao trabalho e dedicação de homens e mulheres do campo. Mas o produtor sabe que não está sozinho e pode contar com a Farsul ao longo dessa caminhada. Farsul, sempre ao lado do produtor rural. Oiel Rio Grande do Sul. É o parceiro ideal para impulsionar a indústria gaúcha. Com foco em inovação e desenvolvimento humano, forma líderes e capacita profissionais em todo o estado. Presente em todos os municípios, oferece serviços especializados em inovação de dados, estágio e talentos em liderança e educação. Conheça os serviços em elrs.org.br e faça parte dessa transformação. Médico, você sabia que os serviços do Cremers estão a um clique de distância? No site ou no aplicativo, o Cremers está sempre pronto para atendê-lo. Acesse cremers.org.br ou baixe o aplicativo e solicite documentos. Emita receitas e atestados. Faça pesquisas e tire dúvidas com a maior facilidade. É o Cremers ao seu lado em qualquer lugar, a qualquer hora. Cremers é bom para a medicina, é bom para a vida. Moto, cabos, baterias, preste muita atenção. Tubolândia é solução. Tubolândia é a solução. 3027-9797. Tubolândia, a solução em cabos sob medida feitos na hora pra você. Ligue 3027-9797. A Rádio Mais Brasil é um espaço de defesa das liberdades. Siga nosso canal no YouTube digitando Rádio Mais Brasil Oficial. Entre lá e se inscreva no canal. Se você ainda não baixou seu aplicativo na Google Play ou na Apple Store, vá lá e busque por Rádio Mais Brasil. O nosso logotipo é azul com o nome da rádio. Estamos juntos pelo Nosso Brasil. Continue assistindo ao programa Agora Brasil, com Guilherme Balhar. Estamos de volta, 8 horas, mais 11 minutos, desta sexta-feira santa, 8 e 11 a nossa hora certa para quem está acompanhando o programa ao vivo. Eu, eu friso sempre isso, porque tem muita gente, especialmente num feriado como hoje, que acaba assistindo o programa depois, né, como um podcast. Então, é, eu tenho. Já já vou fazer dois anúncios aqui bem legais para nós tá bacanas mas antes vamos colocar na tela duas fotos aí é do da nossa audiência preciso achar que um deles eu não gravei o nome mas bota, bota na tela já aí que são bacanas as imagens tá aí tem um Fusquinha acho que é 68 tá deixa eu ver aqui se eu localizo a, o ano do, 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 do Fusquinha tá porque é. Manda de novo, para quem está assistindo aí e está ouvindo o programa nesse caso, porque ele está no aplicativo. Eu achei muito bacana isso, porque ele está no carro e está ouvindo. É um Fusca, né, certamente dos primeiros modelos pelo volante, pelo tipo de painel. Ou seja, a gente não está vendo aqueles que são os, os, os últimos a serem fabricados. Né? Se puder mandar, porque tem muita mensagem aqui, gente. Eu acabo me perdendo, tá? Então, é, foi bacana a mensagem que é, enviou o nosso ouvinte a respeito do é, de como ele tá ouvindo aí o, o programa, tá? Obrigado, obrigado, obrigado pelo carinho da audiência tá? E bota a segunda a segunda eu registrei o um nome aqui é, é a Tatiana Fogaça tá aí o carro dela estacionado e ali no vidro o nosso adesivo da nossa campanha não negocie a sua liberdade. Ela aqui, ó. Devidamente adesivado. O carro da minha mãe, na verdade, da dona Eva. Foi intimada ontem, quando estive em Porto Alegre, a buscar adesivos na Vivar. Portanto, a Tatiana Fogaça passou em Porto Alegre, numa das lojas da Vivar, pegou os adesivos, e agora, lá na serra, o carro da mãe dela, a dona Eva, devidamente adesivado. tá, Um grande abraço. Ah, tá aqui, ó. Achei, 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 achei. É um Fusquinha 69, tá? E o nosso ouvinte é o Adriano. E, de fato, ele diz assim: lembra que a gente se encontrou uma vez na Andradas? Lembro sim, tá? Então, Adriano Castro, Fusquinha 69, tá rodando na cidade. Tá com... Ele até mandou um vídeo, mas eu manda... acabei mandando a foto aqui para o Gabriel, e ele tá ouvindo a rádio. Obrigado pelo, pelo carinho da audiência, tá? O Rovinski a gente botou na tela dele ali o recado dele e na verdade ele disse o seguinte, ó, a tradução é feliz festa de Páscoa, tá? Então a gente está celebrando hoje a Sexta-feira Santa para os cristãos, né? Mas tem no final do mês de abril Pessa, que é popularmente conhecida como a Páscoa Judaica, tá? É... Eu tinha separado mais um material para a gente colocar no ar. Uh, só que eu não estou localizando agora aqui Hã? o vídeo do Malafaia, tá aí. Uh, mas eu vou fazer duas coisas aqui. Eu já separo o vídeo do Malafaia, uh, Gabriel. Mas tem dois anúncios legais aqui para a gente fazer. Tá? Nós, agora, numa Sexta-feira Santa, este, essa empreitada chamada Rádio Mais Brasil, iniciada pelo Júlio Ribeiro em outubro. Do ano passado, ou seja, ainda é um bebê, né? Com cinco, a caminho do sexto mês de vida, né? Ultrapassou um milhão de visualizações no YouTube, só no YouTube, não está contando aí os aplicativos. Um milhão de visualizações. Então, de toda a equipe da Rádio Mais Brasil, o nosso muito obrigado, tá? A vocês que nos acompanham aí todos os dias e a todos que chegam todos os dias. Né? Novos ouvintes, novos espectadores, a nossa audiência que cresce a cada dia. E cresce, porque hoje também, a questão aí de alguns minutos atrás, nós batemos a marca também de 20 mil seguidores lá no YouTube. tá? Então, obrigado, obrigado, obrigado de coração, tá certo? Pelos números, a gente, o céu é o limite, né? Então, se você quer nos ajudar, compartilhe com as pessoas que você gosta. É importante que as pessoas curtam a página, tá? Porque isso faz com que ela se propague com mais velocidade. Então, se você não curtiu, curta. Se você não ativou os sininhos das, das notificações, isso nos ajuda demais em aumentar a nossa audiência todos os dias. Mas fica aqui o nosso registro de muito obrigado. Bom. Falando do nosso umbigo, mas agora né, uh, trazendo o conteúdo de ontem da Mais Brasil, o tio Júlio entrevistou o pastor Silas Malafaia. Foi um papo de quase uma hora. Para quem quiser acompanhar na íntegra, está no YouTube o programa de ontem. Foi uma entrevista forte, pesada. O Malafaia não tem gregrê para dizer Gregório, mas a gente separou um trecho aqui para ilustrar, porque o Júlio, em determinado momento, acho que foi o Júlio, perguntou se ele tinha algum receio, medo de ser preso. E a resposta do Malafaia foi interessante, porque ele fala não apenas dele, mas fala também do Bolsonaro. Uh, presta atenção no que diz aí Silas Malafaia uh, na entrevista ontem. Aqui é o Júlio Ribeiro, essa entrevista na íntegra, você acompanha lá no YouTube, né, no Mais Brasil de ontem, dia 28 de março. Procura lá, você vai ter essa uma hora... De entrevista do Silas uh, para o Júlio e para a bancada que estava aqui presente. Mas vamos rodar esse fragmento em mais ou menos um minuto, falando sobre. E se, pre... e se te prenderem, Malafaia? Tem medo de ser preso? E a resposta dele foi essa. Eu não tenho medo de ser preso. Nenhum. Eu estou preparado psicologicamente, emocionalmente, fisicamente. Ainda vou dizer mais uma para vocês. Tem um vídeo meu gravado na mão de algumas pessoas. Se me prenderem, amigo. <laughs> A coisa vai ficar bonita, ao contrário, sabe? Até isso eu tô, eu tô preparado, sabe? E até Bolsonaro, tá? Tô dando aqui para você. Até Bolsonaro tem vídeos gravados, tá? Se for preso, vai ser solto. E aí os caras vão ver o problema que eles vão arrumar. Só isso. Mas nada. Então eu não tenho medo. Olha, se eu tivesse medo, eu não falava que falei na Paulista. Aí, é, entrevista na íntegra, repito lá no YouTube. Eu não sei vocês, eu, eu, eu confesso, eu não morro de amores pelo Malafaia, tá? Vou, vou colocar isso já na arrancada. Mas eu sou obrigado, ou somos obrigados, a admitir algumas coisas. A primeira delas, o cara tem coragem para ele subir naquele caminhão, na Avenida Paulista, como foi lá no dia 25 de fevereiro, e falar o que ele falou, dizer as coisas que ele disse. O cara tem coragem, tá? E o segundo aspecto, coerência, tá? Porque vai, algumas pessoas vão achar que é vendeta em relação à, à antiga casa, né? Para quem não sabe, a Rádio Guaíba pertence ao Grupo Record e o Grupo Record é um braço aí da. ou tem ligações com a Igreja Universal. E o que a gente viu do ponto de vista de postura do Edir Macedo é aquela coisa biruta de aeroporto, né? Vai para um lado, vai para o outro, vai para um lado, vai para o outro. É... Tem aquele vídeo que ele gravou e, e até viralizou na época, logo depois da eleição do Lula, depois de ter dito cobras e lagartos a respeito da esquerda, nas suas publicações lá da, da própria Igreja Universal, dizendo que a esquerda é o diabo, aquela coisa toda. O Malafaia, é, não, o, o Macedo, o Edir Macedo, é, vem com aquele vídeo dizendo: Lula, eu te perdoo, né? Claro que ele terceirizou. Ele disse que foi uma fiel, né, que se levantou lá numa reunião deles e que. Gritou assim, Lula, eu te perdoo e tal. Na verdade, aquilo ali é o Malafa é o, é o Edir Macedo falando. O Malafaia, esses dois pontos, mesmo não morrendo de amores por ele, eu sou obrigado a reconhecer. Primeiro, os, os uruguaios e argentinos diriam que é né? Ou seja, o cara subiu naquele caminhão, na Avenida Paulista, e. Uh, disse verdades a respeito dos poderosos de Brasília, especialmente o Supremo Tribunal Federal. Não teve medo, tá? coragem. E o segundo ponto que a gente é obrigado a admitir, a coerência. Né? O Malafaia uh, é um cara que se posicionou como conservador, e aí, quando parte para a discussão política, é um cara que foi simpático ao governo Bolsonaro. Mas quando os ventos políticos mudaram, se é que mudaram, mas vamos lá, o Lula é hoje presidente da República, uh, ele não saltou do barco como alguns outros fizeram ou tentou trocar de barco. Então, não sei se vocês querem comentar a fala dele. Eu acho que esses vídeos de fato existem. Eu só não sei se eles são suficientes para, digamos assim, ter esse poder de evitar uma prisão do Bolsonaro e tal, porque um vídeo por si só é, é uma coisa. Você precisa ter elementos ali, provas, né? Outras coisas ali. Quem quer falar? Stein, depois o Petro. É, em relação aos vídeos, é aquela coisa da do, do drive, aguarde 72 duas horas. É, e teve muita teve, coisa teve. disso que no final das contas, assim, é, e, e faz sentido, né? Você tenta colocar um, do ponto de vista estratégico, né? Você tenta colocar um medinho em, ó, tô, aí o cara pensa, ó, será que ele tem algum vídeo meu? Será que eu falei alguma coisa? E certamente, né? Assim, a gente quer acreditar que teve reuniões aí que os caras, enfim, estão lá em cima, talvez tenham falado coisas que não deveriam ter falado, né? Mas, então, assim, em relação a esses vídeos aí, eu não sei, eu não sei se existem mesmo, né? Se é mais uma daquelas coisas que aqui é, se cria, né? Agora, realmente, a coragem do, do Malafaia é, é admirável, né? Assim, não... É, mas... A, tem gente com mandato, ou seja, que foi eleita, ou deputado, é. ou senador, que não, tem, não teve coragem de, de dizer as coisas que ele disse lá mas, na época. Mas trazendo aqui para sexta-feira santa, né? Assim, o, o Silas é, é Malafaia um, é um pastor, né, e se a fé dele realmente for verdadeira, então, e a lição ali da. Uma, uma lição, digamos, universal, para independentemente se você tem, tem a fé ou não, é que olha, César não é Deus. Essa, uhum. essa é a uma das mensagens que do, do evangelho, né? então assim não é porque você tem o poder ali que você como Deus o que você fala é verdadeiro, como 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 certas órgãos de imprensa tentam passar, né tentam né? É, é, assim a verdade existe né? e, e e você tem que ter coragem para falar, né e, e, Esperamos que, que seja sincero aí. Que, e que, então, assim, é admirável mesmo. Peterson. Aproveitando o clima de Páscoa também, uma das coisas mais, mais chamativas é que a gente não tem uh, representantes em que a gente consiga uh, ressaltar algumas virtudes que nesse vídeo do Malafaia a gente teve então isso que é, que é bem interessante assim é por nós precisamos ter mais representantes com essas virtudes de lealdade de e lealdade não a pessoas a ideias uh, que no Brasil é bem complicado de se ter uh, e, uh, e e coragem né? poucos são os os, uh, os políticos inclusive um que o um político que é adorado de antigamente que saiu do, do saiu do da, da terra para entrar na história ele na verdade foi um não teve coragem de bancar o que ia acontecer depois do que tá, do, da, da situação que estava acontecendo ele entrou na história sendo um, um covarde e agora assim sim deusa se coloca uma, uma pecha de Deus né na, naquela criatura eu não sei se que, olha, Todo a criatura mundo já sabe, é. e a criatura que que dá nome à rua que está o, o estúdio aqui, o Getúlio Vargas. É verdade. Né? Então é a única coisa não libertária dessa da, da rádio. <risos> <risos> mas uh, para ressaltar assim, ó, não não voto, não, não votaria nele por outras coisas, mas que é bom ter um homem de virtude lá na frente é. Bom. é esperamos que que seja as virtudes mesmo, né, que tem ali. <laughs> É verdade. Bom, uh, rapidamente aqui, ó, mandou uma mensagem para cá, o médico de Caxias, o Marcos Giovanni Rutzatz. Bom dia, prezado Guilherme. Se possível, questione aí o Peterson. A gente já falou sobre isso, né, acerca do modelo de saúde pública da Inglaterra. Lá parece funcionar. Mas a gente falou, né? É, o, funciona e, eu, e, e se tratando de modelo de saúde pública universal, é o único jeito que se faz funcionar. Mas lá, cada implementação tecnológica precisa de muito estudo de, de, de uh, viabilidade financeira. Então, que é um, um dos, dos, dos casos que eu gosto de ressaltar, e que isso, uh, para mim, é inaceitável um sistema que faça isso, o do menino Charlie, que é um menino que teve. É, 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 Ai, desculpa, não me fugiu o vou, o, eu vou, eu o, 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 o nome da AME, que é uma doença o, terminal, não tem, não tem cura. O único tratamento que se tem que tem boa evidência científica de que melhora atrofia muscular espinhal é isso. É, atrofia uhum. muscular espinhal. É o zojészma, que é um é o medicamento mais caro do mundo e que ele conseguiu verba uh, privada para fazer. Ele conseguiu doadores nos Estados Unidos, conseguiu que um hospital na Itália aceitasse ele e a Inglaterra proibiu o deslocamento da criança até esse esse lugar porque não estava previsto dentro do NHS. Então uma criança que morreu apesar de ter dinheiro para pagar o seu próprio tratamento. Então ele podia pagar particular e foi proibido de pagar particular. Isso traz no sistema inglês a dificuldade que a gente tem com o sistema inglês. Olha aqui, ó. Uh, o André Bastos escreve aqui, ó. O grande problema na Inglaterra é tratamento odontológico. Na verdade, ele está fazendo uma brincadeira aqui, porque a dentição dos ingleses está entre as mais feias do mundo, né? Eles são famosos mundialmente por ter uma dentição não das mais bonitas, digamos assim. Uh, obrigado aqui ao ao Marcelo Vink Ramos, ele mandou um print mostrando que a nossa audiência aqui, neste momento, está oito vezes ou mais maior do que a da é, antiga casa. Obrigado a quem está acompanhando o programa pela, pela migração, né? por estarem aqui conosco. Quem mais mandou mensagem? O Paraguaçu, lembrando a questão das vacinas. Né? É, quando é que a mídia marrom vai chamar o presidente atual de genocida, hein? Os casos de, de dengue dispararam. Não, não é na mesma proporção, a gente não tem o número de, de mortes que se teve durante a, a Covid, e seria uma falácia é, fazer isso, né? seria até uma desonestidade intelectual estabelecer uma comparação é, paritária entre as duas situações. Mas, dentro ainda da honestidade intelectual, é importante frisar o seguinte: Covid-19 foi um fenômeno mundial para o qual. Uh, né, uma pandemia que acontece a cada X décadas, né? houve a peste negra a gripe espanhola, covid-19 por aí vai uh, e o mundo teve que aprender em poucas semanas, meses aprender a lidar com isso, dengue é um fenômeno que se conhece há décadas a gente não está encarando uma variação da dengue que é mais letal ou seja Houve é, despreparo, houve ineficiência, houve né, uma falha terrível, inclusive dos agentes públicos. Então, se a gente quer ser intelectualmente honesto, colocar na mesma prateleira o número de mortes não dá. Né? O Covid e matou tem muito mais gente. Agora, vacina, ao mesmo tempo. E tem vacina cientificamente é... comprovada e que foi apresentado para o governo, para o Ministério da Saúde, para compra e negou-se a compra só queria botar bem frisado isso mas é que Fala, Stein. é aquela coisa né assim a, a, a pessoal conservador ou liberal enfim gosta muito de apontar as hipocrisias né ah, mas quando era tal coisa agora mas assim é que tudo no fundo assim não não, não existe duplo padrão né só tem um, o padrão é é deles, eles imponham, acabam conseguindo impor a narrativa. Né? Então, na época, na época a Covid, né? Combater a Covid era combater o fascismo. Então assim, né? Eles associavam a vozinha que passeava no parcão e, e, Então é, assim, é, é combater, era combater o fascismo. Então você estava combatendo o fascismo, se você. E, então assim, aí aí você chamava atenção para isso, tal. Agora agora não, né? Agora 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 essa urgência acabou, assim. Então, então é, é é isso, né? São narrativas que se constroem. É. Bom, vamos fazer uma breve pausa, 8 horas mais 29 minutos, lembrando, lembrando, lembrando sempre que Sul está sempre ao lado do produtor Rural, né? quando o agro cresce, o Rio Grande do Sul cresce também. E médico, você sabia que os serviços do Cremers estão a um clique de distância? No site, no aplicativo, o Cremers está sempre pronto para atendê-lo. O Cremers é bom para a medicina, é bom para a vida. E quando o agro cresce, o Rio Grande do Sul cresce também. Farsul sempre ao lado do produtor rural. Já voltamos. Existem projetos de lei que, se aprovados, transformariam a sua empresa em monstro. Proibir a abertura aos domingos e feriados. Obrigar o comerciante a pôr lupas nas gôndolas. E até trazer de volta a CPMF. A FEComércio RS age para que essas propostas não sigam em frente. Assim, a sua empresa pode seguir. Acesse representafecomércio.org.br e aponte os projetos de lei importantes para o seu negócio. Nas últimas décadas, o agronegócio passou por uma verdadeira revolução. Deixamos a posição de compradores para nos tornarmos um dos maiores produtores de alimentos do mundo. Isso aconteceu graças ao trabalho e dedicação de homens e mulheres do campo. Mas o produtor sabe que não está sozinho e pode contar com a Farsu ao longo dessa caminhada. Farsu sempre ao lado do produtor rural. Oi é Rio Grande do Sul é o parceiro ideal para impulsionar a indústria gaúcha, com foco em inovação e desenvolvimento humano, forma líderes e capacita profissionais em todo o estado. Presente em todos os municípios, oferece serviços especializados em inovação de dados, estágio e talentos em liderança e educação. Conheça os serviços em elrs.org.br e faça parte dessa transformação. Médico, você sabia que os serviços do Cremers estão a um clique de distância? No site ou no aplicativo, o Cremers está sempre pronto para atendê-lo. Acesse cremers.org.br ou baixe o aplicativo e solicite documentos. Emita receitas e atestados. Faça pesquisas e tire dúvidas com a maior facilidade. É o Cremers ao seu lado em qualquer lugar, a qualquer hora. Cremers. É bom para a medicina. É bom para a vida. moto, cabos, baterias, preste muita atenção. Tubolândia é a solução. Tubolândia é a solução. Trinta vinte sete Tubolândia, a solução em cabos sob medida, feitos na hora para você. Ligue trinta vinte a Rádio Mais Brasil é um espaço de defesa das liberdades. Siga nosso canal no YouTube digitando Rádio Mais Brasil Oficial. Entre lá e se inscreva no canal. Se você ainda não baixou seu aplicativo na Google Play ou na Apple Store, vá lá e busque por Rádio Mais Brasil. O nosso logotipo é azul com o nome da rádio. Estamos juntos pelo Nosso Brasil. Continue assistindo ao programa Agora Brasil, com Guilherme Balhart. Estamos de volta, estamos de volta com o nosso Agora Brasil. Olha aqui, ó, o Marcelo Comaceto, de São Leopoldo, escreveu o seguinte: Bom dia, Guilherme. Tio Júlio te substituiu muito bem ontem. Acho até que ele merece um aumento de salário. Abração, feliz Páscoa para todos. Não, o Júlio já é o maior salário né, da Rádio Mais Brasil, não merece coisíssima nenhuma aumento, né? 诶。E Brincadeira aí. Um abraço para o tio Júlio que está acompanhando e está tá Basicamente, fugir. o aumento do salário do Júlio de, depende da melhora da qualidade da, da, da arrecadação da rádio. Então é, um... é, exatamente. Então, não é. Ele Se era o... vocês quiserem, aumento, que realmente o salário do tio Júlio aumenta a, a, a audiência. Ele, ele era o maior interessado ontem em fazer um bom programa no meu lugar aqui, né? Justamente para que a gente pudesse corresponder aí com a audiência e, e, obviamente, o faturamento chegar também, tá? É, tinha separado mais algumas aqui. Que esperar de uma emissora que diz que tem uma jornalista que diz que a embaixada é um outro país, né? É o Ari Ramos de Santana do Livramento, é porque acho que a, foi a Miriam Leitão, acho foi ela que disse que a embaixada é a território de um país, de um outro país, no Brasil. não, não é um território, é, é outra coisa. Ela tem uma. Qual é a expressão jurídica? Eu ainda li ontem sobre isso. É, não é imunidade. Tem, tem um, uma palavra no glossário aí da da diplomacia uh, em que ela está blindada né, para ações do governo do país, mas não é território do país, tá? Uh, vamos em frente. Claudio Schneider está sempre conosco. Um abraço para ele. O Alexis, o grego, tá também na audiência. Obrigado, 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 Alexis. Uh, quem mais aqui? O nosso ouvinte todas as manhãs, o Ricardo Napoli. Uh, o ele não assinou aqui o final da mensagem dele, é 9935. Mas ele escreve o seguinte: Ó, estou na fila do SUS há 60 dias, não fui chamado nem para consulta, sendo que estou em risco de vida uh, com sangramento ativo em função de um adenocarcinoma no estômago. Uh, e para mim é inacreditável ouvir que o SUS funciona. Tá? Então, se dependesse do SUS, pelo visto ele conseguiu encontrar uma alternativa, eu já estaria morto. Escreve o nosso ouvinte de final 9935. Sim, foi a Mira Leitão, me socorre aqui o Lucas Hamminger, de Lajeado. Uh, e por aí vamos. Vocês querem, deixa eu ver, não conectou ali ainda, né? Eu vou mandar uma mensagem para ele aqui. Uh, na sequência. Queria ouvi-los a respeito. Uh, aproveitar a presença aqui do, dos dois, na verdade, mas especialmente do Stein. Ontem surgiu um novo dado de Caged, pesquisa de emprego e desemprego, que mostrou de novo um saldo positivo, só que embutido ali, escondido tem um número astronômico de empresas e de empregos que são do serviço público. É fácil quando você está enchendo máquina de ter um número mais positivo. O que está que acontecendo nesse no mercado formal de trabalho, Stein? É, essa, essas séries, essas séries do CAGED, né, Elas sofreram. É importante mencionar sofreram uma mudança é, de método de, de, de... Método de, de pesquisa ao, ao, longo do, ao longo do tempo, né? mas enfim é, é, são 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 oscilações aí que a gente tem né mas mas a gente sabe que que é, as perspectivas aí do, do, do da economia elas vão passar realmente pela pela capacidade do governo aí em, em, em controlar suas despesas né que eu quero ver como é que vai funcionar no futuro aí é, e também como no ano passado, né? O que salvou a lavoura, literalmente, foi a água. Foi, foi né? Então a gente a gente tem que ver como é que as coisas vão evoluir no futuro. É, mas assim, a gente sabe aí o, o, teve a declaração do, do ministro do, do trabalho fal, falando do mal do Campos Neto, né? Que ele não que ele precisa estudar economia. Por porque, ele fez isso, né? Porque ele sabe. Ah, não, tem, tem, tem duas formas de controlar a inflação, né? Uma, uma, uma é com o juro, que é nociva, e a outra é pelo lado da oferta, que é fazendo um pacto. é ou aquela velha história do pacto social, né? Com, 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 com os empresários, etc. A gente sabe onde é que deu, o é dia é que isso termina. Né? Então, mas por que, que eles estão fazendo isso? Porque eles precisam, né? Precisam, eles sabem que vai, vai ser difícil de fechar as contas, por isso que eles estão cada vez mais com essa senha arrecadatória, né, tentando aumentar imposto de tudo de tudo de tudo que é jeito. É... E sem contar que a inflação teoricamente é um imposto, né, um imposto. Que... É imposto... Sim, é... se você não consegue se financiar através de, de, de tributação, você vai ter que se financiar é... através do imposto inflacionário, é. Né? É... que vai que é o que faz fechar as contas. E é por isso que a consolidação fiscal, né, o ajuste fiscal, você gastar menos do que você arrecada é tá tão importante. Só que a gente sabe que esse governo não tem a menor pretensão de fazer isso. E no final das contas é isso que vai acabar de decidindo é, o futuro da economia é, brasileira, mais do que é, é, oscilações aí na Caixa de Trabalho. Mas é, foi inacreditável. O Rogério Marinho, que é o atual. Rogério Marinho, não, Luiz Marinho. Rogério Marinho é um, é um bom senador do Brasil. Luiz Marinho, que é o atual ministro do Trabalho e Emprego, é... resolveu dar lição para o Roberto Campos Neto, eleito duas vezes o melhor presidente do banco central do mundo, um cara que tem formação na área econômica, mestrado na área econômica, cursos de especialização na área econômica, é um cara que tão logo vocês têm alguma dúvida de que o Roberto Campos Neto no momento vai cumprir ali a quarentena uh, que é exigida pela lei vocês têm alguma dúvida de que tão logo essa quarentena seja superada, ele não vai ser disputado a tapa pelo setor privado brasileiro? Ele, ele nem precisava ir para o Banco Central né, para conseguir isso, assim. Ele já era um cara. Então... Ele já era. Ah, e... Aí ele passa pelo Banco Central e faz um trabalho de, de, de primeiríssima linha, de qualidade. É o que vai acontecer? né? Não, o, o, grande, o, grande, o grande medo que eu tenho é que agora, né, com a independência do Banco Central, vai se colocar um outro presidente aí aliás essa dependência é boa né é o que manteve é o que manteve um pouco da sanidade né uh, econômica do Brasil foi o presidente Campos Neto lá uh, no Banco Central mesmo com, com o governo Lula que tentou derrubá-lo né tentou fazer pressão enfim mas uh, não, não não teve mas, não teve muito sucesso mas agora eu quero estou preocupado com o próximo ministro do Banco Central né esse sim vai ser um cara pelo, pelo pelos nomes que vem aí são caras que não têm menor compromisso com com, com equilíbrio macroeconômico e algo na linha do que a gente viu lá na, na Dilma é, em 2012 lá 2013 que achava que que baixar juro era uma questão de vontade política né e aí não sei se vocês lembram é que o brasileiro esquece mas assim a gente teve até juro real negativo nessa época uhum. assim, próximo de zero ali Quando a economia cresceu não a gente teve a maior crise da nossa história né, em 2014 lá 2015 é, então, assim, isso é uma, essa é uma preocupação que eu, que eu tenho. Agora, dar lição de moral para o Campos Neto. Estudar economia para o Campos Neto é. Campos Neto é, é, é que é... mexendo o juro e, e liberar crédito abaixo de, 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 de crédito sem, sem lastro é a mesma coisa que aumentar a inflação. Né? É a inflação. A inflação. É, você gera é. uma bolha. Né? É. A gente vai fazer uma breve pausa na sequência, mas é, isso aqui até eu li. Né, pelo recomendo, inclusive, para quem não segue ainda, ele tem quase um milhão de seguidores. O Leandro Rocha, eu não tinha visto esse caso aqui, mas eu faço questão de ler o texto dele porque está muito bem explicado, tá? É há algum tempo no condado de Santa Rosa, no norte da Flórida, não estamos falando aqui de Califórnia, a gente tá falando agora da costa do Atlântico, tá? Brandon Harris, um marginal com várias passagens pela polícia, foi preso novamente tentando invadir uma casa. O marginal contou para a polícia que tinha tentado entrar em outra residência, mas fugiu quando o proprietário reagiu a tiros. Na coletiva de imprensa sobre o incidente. O xerife local Bob Johnson é muito legal porque parece uma coisa séria americana, né? O Brandon Harris, o Bob Johnson é, solicitou o proprietário xerife, tá? Solicitou o proprietário que alvejou o marginal, ou seja o cara meteu chumbo no, no vagabundo, é, mas errou os tiros. Que ele se apresentasse à polícia para receber aulas gratuitas de tiro. <laughs> Aí disse ele, abre aspas, palavras do xerife, agora, tá? Se alguém estiver invadindo a sua casa, você pode atirar nele no condado de Santa Rosa, na Flórida. Preferimos, inclusive, que você faça isso. Então, quem quer que tenha sido, você não está em apuros, acrescentou Bob Johnson, o xerife local. Por favor, venha nos ver. Temos aulas de segurança com armas que damos todos os sábados. E se você fizer isso, atirará muito melhor e com sorte economizará o dinheiro do contribuinte. Obviamente a esquerda se revoltou, diz que o xerife estaria incentivando o assassinato de pessoas e questionado por um repórter ele respondeu: "Sou policial, não político. Se alguém invadir a sua casa no condado de Santa Rosa e você atirar nele e matá-lo, as chances de ele reincidir depois disso são Zero. <laughs> e nós gostamos dessas chances, disse ele. É, cara, bom, obviamente tem aqui até uma dose, talvez, de, de, de folclore, eu diria, né? porque ele, ele, ele vai lá e dá na pleura da imprensa. Mas isso é a essência de dois direitos fundamentais americanos, o primeiro da propriedade privada e o segundo de defesa, autodefesa. Né, ou seja, você não depender da polícia para defender a sua família, a sua propriedade. Aqui no Brasil, a gente viu aquela história de Caxias: uma vovozinha né, uh, conseguiu neutralizar, eu acho até que matou o vagabundo. O sujeito escalou um prédio, entrou no apartamento dela, tinha lá com um 32 uh, antigo, mas que funcionava, atirou no, no repitou. O sujeito escalou um prédio para entrar num apartamento de uma idosa. Boa coisa, ele não queria fazer, né? Ela foi lá e meteu chumbo no vagabundo matou o cara. Ela teve que dar explicações, Ministério Público. Teve que dar explicações. Sério, por... Não é nem o seguinte. Não, o cara, o cara entrou pela porta da frente, ele foi convidado por ela e lá dentro foi morto. Bom, aí você investiga a circunstância da tá morte. Não, o cara entrou sem convite, ele invadiu, ele escala um prédio e a velhinha. Mais de 70, talvez quase 80 anos de idade, mata o vagabundo e ela tem que dar a explicação. Então, é, o dia que a gente chegar próximo do xerife Bob Johnson, a gente vai estar tá, certamente num local mais desenvolvido. Né? Então, no Brasil, proprietário de área rural tinha o direito lá de, de ter uma arma, mas ele só podia usar na sede da fazenda, nas instalações, no, na casa, no galpão. Né? Só que é o seguinte. Toda aquela área que podia ser de 10, 15, 20, 100 hectares é propriedade dele. E é o seguinte. Mas aí tu não está calculando pelo, pelo valor social da propriedade privada, né? Está <laughs> na Constituição. É, que ah, aí, é. mas, <laughs> que é? Função social. Função social. Função social. Função social. Então, para quem quiser assistir, está lá no com legenda, se eu não me engano, em inglês, mas é de fácil compreensão. O xerife fazendo, olha, cada dois sábados a gente tem aqui cursos de tiro e tal, né? Não tenha medo, se apresente, a gente não quer cobrar nada, na verdade, quer que você atire melhor. <laughs> Cara, sensacional, sensacional. Uh, eu, lembro, eu morei lá, eu já falei isso aqui no ar, eu morei em 2001. E eu não morei no Texas ou na Flórida, eu morei em Massachusetts, que é um estado até relativamente progressista, berço dos Kennedy, né? para uma ideia. Então, o Partido Democrata lá é muito forte. Eu lembro, você andava pela estrada, propriedade rural que era voltada para agricultura e não pecuária, não tinha cerca. Não tinha cerca. Tinha placa. Não trespassing, ou seja, não ultrapasse. Aí, logo, na, logo abaixo desse recado, propriedade privada, propriedade particular. Tá dado o recado. Ou seja, você está invadindo ali. É uma área que não é pública. Ela tem dono. Então, Está feito, tá dado o um recado. E as pessoas respeitavam. Vocês não precisam botar uma cerca, um muro, uma grade, né? Então, vamos em frente. Está é, conectado conosco o presidente da Federação, Rodrigo Souza Costa. Presidente, obrigado pela presença em pleno feriado aí. Bom dia, e, de novo, obrigado por estar conosco na Rádio Mais Brasil, no Agora Brasil. Bom dia. Bom dia, Guilherme. A honra é toda nossa, me desculpe o atraso, eu estou um na fazenda e estou só com internet e me exigiu uma senha, eu passei trabalho para entrar aqui. Não tem problema, o, problema é que, a, a, o bom é que estamos juntos já. Bom, é, presidente, Primeira pergunta: está mantida a manifestação, a convocação, na verdade, para segunda-feira a partir das três horas da tarde, mobilização? E aí eu faço questão de frisar: não é só das entidades empresariais, é uma mobilização que tem que ser popular. Ou seja, as pessoas que estão satisfeitas com a ideia do governo de aumentar a carga tributária têm dentro das suas possibilidades a obrigação de estar na frente da Assembleia segunda-feira, né, presidente? Perfeito, está mantida. O governo ensaiou um movimento aí para tentar esvaziar a mobilização. Combinou com um grupo de, de entidades para que elas pedissem para o governo uh, que prorrogasse os decretos e que aumentasse os impostos nas alíquotas, né? justamente para evitar o desgaste de imagem do primeiro de abril. O governo teve uma infelicidade, escolheu Uh, colocar decretos aí que são extremamente violentos contra todas as famílias gaúchas, contra a dona de casa, o trabalhador, o empreendedor, e entrava em vigência no dia 1 de abril, que é o dia dos bobos, uh, deixando claro que é o rompimento de uma promessa de campanha do governador Eduardo Leite, que prometeu, se elegeu prometendo que não aumentaria impostos. Então ele fez esse movimento no sentido, mas e se no dia 1 de abril, dia dos bobos, as pessoas vão no mercadinho e se dão conta que disparou o preço do pão francês, das frutas, do hortifruti granjeiro, de toda a comida, será que não vai ser uma mega mobilização em frente? Então fez um movimento ensaiado, tentando esvaziar a mobilização, tirou algumas entidades que não estavam não mobilizando muita gente, né, afetar que seria importante, se sentiu refém, os agricultores familiares, essas entidades, se sentiram reféns do governo, porque estão sendo, são setores estão sendo ameaçados de extinção. Né? Então o governo, olha, tu concorda comigo com o aumento de impostos geral para todo o estado do Rio Grande do Sul, então eu vou, vou manter esse decreto e vou te extinguir. Mas o governo não recuou, ele só jogou um mês para frente a vigência dos decretos e diz que nesse mês vai tentar então aumentar o imposto na alíquota modal de toda a sociedade gaúcha. E nós vamos manter a manifestação contra qualquer aumento de impostos, seja dos decretos ou seja do aumento da alíquota modal, às 15 horas em frente ao Palácio Piratini, do dia 1 de abril, do dia dos bobos, né? uh, justamente para despertar o parlamento gaúcho, os, os deputados, que são nossos parceiros, que estão agindo com muito mais responsabilidade e consequência. E disseste muito bem, Guilherme, não tem nada a ver com o movimento de empresários. Isso é um movimento da sociedade civil organizada, da dona de casa, do trabalhador, do pequeno. do mercadinho que tá, ia ser invia inviabilizado, dos pequenos mercados. Né? É um movimento tentando proteger a renda das famílias do Rio Grande do Sul, que estão hoje endividadas, né, de um governo ávido, que está fazendo má gestão dos recursos públicos e cada vez aumenta mais as despesas e nos cobra mais impostos. E assim tem sido a história do Rio Grande do Sul nos últimos 40 anos. Né? O governo tenta tapar o furo dos seus erros, ele tenta tapar através de aumento de impostos. E está na hora de dizer: chega, basta, sociedade não aguenta mais isso. Já se manifestou no Parlamento Gaúcho no final do ano passado, o governo já tentou aumentar a modal, Os deputados foram responsáveis, maduros, disseram: nós não vamos aprovar isso. Inclusive, a base do governo disse: nós não vamos aprovar isso. O governo ameaçou com os decretos. O deputado disseram: olha, se o senhor fizer isso, vai ser uma violência, mas é o senhor que está fazendo. O senhor não vai terceirizar essa responsabilidade, passar para o colo dos deputados essa responsabilidade por romper uma promessa de campanha que foi sua. É, o governador até meio que quis crescer na parada aí, dizendo o seguinte: eu sempre disse que né, a proposta de é, mexer lá no ICMS modal era a melhor opção, porque houve de fato essas. Uh, algumas poucas entidades aí, eu digo poucas no sentido de representatividade, uh, que acabaram vindo com essa ideia, né? De sugerir ó, uh, cancela os decretos e vamos voltar a discutir lá o aumento do ICMS modal. Mas o que eu quero frisar aqui com o presidente da Federação é de que as grandes entidades, Federação, FEComércio, FIERX, FARSUL, elas não endossam essa ideia. É isso, né, presidente? É isso. A posição da Federação é absolutamente clara. Nós exigimos o cumprimento da promessa de campanha, que o governo pare, se abra um diálogo permeável com as entidades. Não faltam inteligências públicas e privadas nesse Estado para ajudar o governo a, a, a fazer melhor gestão dos recursos públicos. Né? Esse problema ele tem muito a ver com a dívida do Estado do Rio Grande do Sul que ela foi negociada no regime de recuperação fiscal. Nós defendíamos que tinha que ser negociada, mas não imaginávamos que o governo fosse negociar essa dívida tão mal como negociou com juros variáveis e absurdos. Tem uma reportagem, uma matéria num jornal de circulação estadual de, do dia 30 de novembro do ano passado, que a própria secretária da Fazenda do Rio Grande do Sul, a secretária Priscila, até usa um termo impróprio, diz: "Olha, eu reconheço, tem muitos defeitos, mas eu reconheço quando eu faço o M". Né? Uh, e, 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 e disse assim: fui eu, enquanto secretária, enquanto servidora do Ministério da Fazenda, ela é servidora de carreira, né, que fiz essa negociação da taxa Selic com o Estado do Rio Grande do Sul e que não admiti outro tipo de correção. Foi uma negociação intensa na época, e aí terminou aumentando a dívida do Estado do Rio Grande do Sul nesses últimos 10 anos em mais de 15% um aumento indevido, porque a correção ficou absurda, ficou muito alta. Mas todo mundo sabe, e aí diz isso, todo mundo sabe. Que, que uma dívida selicada pela taxa é uma dívida impagável, então nós temos que rever isso. E aí me admira primeiro a falta da impa, de empatia da secretária quando era servidora do Estado do Rio Grande do Sul, da União, negociando com o Estado, que é um membro que faz parte do Brasil, de, de tentar uh, tirar vantagem para a União ao custo de uma dívida que se tornou impagável para o Estado do Rio Grande do Sul, quer dizer, é uma falta de capacidade de se colocar no lugar do outro. E o que mais me surpreende é que, mesmo admitindo o erro, a secretária hoje, dentro do Rio Grande do Sul, hoje ela saiu da posição do credor para a posição do devedor, e hoje ela olha para nós e diz assim: em vez de eu sentar e usar a mesma agressividade que eu usei para negociar com vocês, que eu coloquei vocês nesse rombo, nesse buraco que vocês estão hoje, e foi ela que fez isso, né? em vez de usar essa mesma agressividade com a União e dizer: olha, está errado, o erro foi meu, vamos corrigir isso, ela está se voltando de novo contra todo o povo gaúcho, dizendo assim. De novo, eu não vou ter empatia, não vou me colocar no lugar da dona de casa, do trabalhador, dos pequenos agricultores familiares, e eu vou tirar bilhões de reais de todos vocês para tapar o rombo do meu erro, do erro que ela fez, que ela cometeu. Então, de novo, a falta de empatia do governo do Estado, agora, do próprio governador Eduardo Leite, em relação à dona de casa, ao trabalhador é o pequeno empresário, o agricultor familiar, e em vez de sentar e usar a firmeza essa para negociar com a União, olha, está errado, nós cometemos um erro, fizemos, negociamos mal, com juros variáveis, vamos negociar de novo, não é razoável nem para o credor que o devedor fique inviável, que não tenha capacidade de pagamento. Que perca as empresas, que perca os setores econômicos, a geração de arrecadação. O Rio Grande do Sul suporta boa parte do Brasil com a sua produção de riquezas, é responsável pela segurança alimentar do Brasil, o Rio Grande do Sul, na produção de arroz, produz 70% de arroz, do arroz do Brasil inteiro. Qual é o interesse da União em tornar o estado do Rio Grande do Sul inviável com uma dívida a juros variáveis impagável? Né? Então, essa seria. Isso é mais um erro desta gestão. Que está nos levando para um caminho terrível, que não se abre ao diálogo, ela, ela marca reuniões para impor a sua vontade, e está nos levando para um, um caminho terrível, e por é. isso a importância da nossa manifestação às 15 horas em frente ao Palácio Piratini, no primeiro de abril, que é o dia dos bobos, e é um dia simbólico, porque é um rompimento de uma promessa, né? Exato. É, aliás, eu não sei se a nossa bancada aqui, os Guilhermes aqui presentes, né, o Peterson e o Stein, têm alguma pergunta, mas fiquem à vontade. É, nesse é, ensejo aí de alternativas, ontem a Fiergs lançou uma nota dizendo o seguinte: é, que a Federação das Indústrias do Estado do Rio Grande do Sul encaminhou documento ao governo do Estado e ao presidente da Assembleia demonstrando que as alíquotas efetivas de ICMS sobre combustíveis já superaram os limites estabelecidos nas leis complementares 192 e 194 e é possível que a arrecadação atual de ICMS já esteja compensando as perdas previstas pela Secretaria da Fazenda. Ou seja, há alternativas para aquilo que vem é, colocando o governo é, do Estado, né, como, seja modal, seja, o, sejam os decretos, do governador, a Federação tem leitura similar, ou seja, porque eu estou fazendo essa pergunta, Perfeito. presidente, Perfeito. porque nas, nas ocasiões anteriores o governador fez uma espécie de é, previsão apocalíptica, né? ou seja, se não passar a proposta do ICMS, nós viveremos o caos. Né? Ou seja, vai faltar isso, vai faltar aquilo, atraso, não sei o que de salário fornecedor e tal, e não aconteceu. Né? Ou seja, agora, além desse caos propagandeado. Provavelmente não acontecer de novo. A gente já tem, pelo visto, uma arrecadação de Cms que está superando expectativas. O que, que o senhor tem a dizer a respeito? Não, foi muito boa essa nota da Fieres porque ela está identificando e esse é o motivo da urgência do governo. O governo está perdendo mais um argumento dessa narrativa de que, ela, que ele precisa aumentar o imposto para tapar um rombo nas contas públicas. Agora, até o final do mês desse mês, agora de, de até anteontem. A arrecadação do estado do Rio Grande do Sul ela foi 2 bilhões de reais maior do que o mesmo período do ano passado. Então, Bom, e, vamos só frisar e, isso. A gente está tá comparando dois períodos iguais. Dois e períodos nesse iguais. ano foi 2 bilhões a mais. Houve um aumento real de arrecadação de 2 bilhões de reais em relação ao, ao ano de 2023, no, ano de dois, no, no mesmo período. Né? E não entrou a safra ainda. A safra é cheia esse ano e nós tivemos quebra de safra o ano passado. Então, o governo já está enxergando que a arrecadação está subindo, que ele vai olhar as contas. Então, ele quer aumentar rápido para garantir investimentos públicos no ano de 2025, em nome de um projeto pessoal do governador. A, a é verdade isso. é essa. Né? E, e, e a narrativa, se nós começarmos na narrativa do ano passado para aumentar a alíquota, não, o texto da reforma tributária nos exige responsabilidade com o futuro, e nós precisamos, então. Aumentar agora para garantir uma participação maior no bolo. E aí foram lá, a própria base, o governo foi lá, negociou, retiraram o texto da reforma tributária e o governo, não, eu vou manter, eu vou manter, porque vai entrar em colapso o serviço. Aí mudou o discurso, como se nada tivesse acontecido: né? vai entrar em colapso os serviços públicos e tal. E aí pegou três anos de seca com estiagem. Projetou em cima da seca um ano de safra normal, que é o ano de 2024. Estamos colhendo a safra, está normal, safra boa de arroz, safra recorde de soja. Né? Não projetou como se tivesse sempre estiagem para o resto da vida. Não, nós vamos ter um colapso nas contas públicas, não preciso. E agora, recentemente, o líder do governo na Assembleia deu uma declaração no jornal que não que não vai abrir mão do, do, do aumento de impostos, nós não abriremos mãos de investimentos públicos. Nós queremos fazer obras, nós queremos fazer obras, mas nós vamos fazer obras e investimentos públicos, tirando renda das famílias gaúchas que estão hoje em alto nível de endividamento, tirando comida da, da mesa das pessoas, aumentando o preço do arroz, do feijão, da carne, que é o que é a alternativa dos decretos, que é o que está posto hoje para daqui a 30 dias agora, né? Quer dizer, isso é um absurdo. Você faz investimento com gestão de recursos públicos, fazendo sobrar, mas sem tirar da população mais carente, mais vulnerável, sem viabilizar pequenos agricultores, sem tirar uh, capacidade de pagamento de pequenos, médios e grandes agricultores que estão endividados depois de três anos de seca. Primeira safra normal, estão com preços menores de soja e de arroz. Não, eu vou, vou tirar vou, vou tirar a capacidade de pagamento. Agora que vocês estão com dívida, vou tirar a capacidade de pagamento de vocês. Então é um absurdo em termos matemáticos, em termos econômicos, a conta não para de pé, é uma narrativa, claro que são projeções, pode ter um rombo nas contas em algum momento, né? mas o que não para de pé é a narrativa do governo. O governo Guilherme falasse muito bem, em 2020 ele fez isso conosco. Ele disse que ele tinha que manter 18%, era menos, hein? Era 18%, é. ele tinha que manter a alíquota majorada em 18% que ia faltar dinheiro para a saúde, para a educação, ele ia parar de pagar os salários, continuar pagando atrasado em 2021, e, entrar em e nós defendemos exatamente o que você comentou agora. Nós fizemos o dever de casa, melhorou o ambiente, está aumentando os investimentos, vai aumentar a arrecadação, não há necessidade, e aí a gente conseguiu derrubar de 18% para 17,5% de CMS, e o governo esqueceu aquela narrativa, teve um recorde de arrecadação, aumentou 7 bilhões e meio de reais na arrecadação do Estado naquele ano, sem os 4 bilhões de venda da CE. Era, o governo às vezes fala em 11, se engane e fala em 11, mas tem 4 que é venda de um ativo. 7 bilhões foi só no ICMS. Não Sim. teve claro, nenhum, um recorde. O governo chegou no final de 2021, no início de 2022, dizendo: eu vou dar de presente para o governo federal. 500 milhões de reais para terminar a BR-116, está nos sobrando dinheiro. A gente fala, não, tem obra para fazer. E aí diz, não, nós não temos projeto. Vamos dar o dinheiro para a BR-116, que é a competência. Acho que era 290 país. na época. Era BR-290, é mas eram uns 500 milhões. É, a gente não, A gente eu falava não, dois. falava né? para terminar é. a obra da 116, que teve até uma votação da Federação. E aí na é. votação, olha, a, a gente quer terminar a obra, mas não com dinheiro do Estado, que está endividado. Então, aí nós temos. Antecipa o pagamento da dívida dos próximos anos, não vai deixar esse problema para o próximo governador, mas na época o governador achava que seria que ele ia para outra, outra outro projeto político. Não, não sabia que seria ele o próximo governador, então queria doar o dinheiro. <laughs> né? É, loucura. A gente até já estourou o horário aqui, presidente, mas é, em um minuto: é, o governo tem dois caminhos né, aí pra, pra, nessa tentativa de enfiar a mão no nosso bolso. Um deles é o aumento da alíquota modal do ICMS. Dos atuais 17%, agora já se fala em 19%, é, ou via decretos que estão suspensos até segunda ordem por mais, acho que, 30 dias, não me falha a memória. Dentro da Assembleia Legislativa, o senhor vê ambiente político para passar é, a questão do PDL é um pouco mais intrincada, talvez, quer dizer, vai ser judicializada, mas do modal, não. Ou seja, ICMS modal de 17 para 19 é, tem que passar pelo Parlamento. Os deputados que votaram contra o PDL lá do, do Lorenzoni e do Paparico estão tomando um ferro, um ferro nas redes. A pergunta que eu lhe faço, o senhor vê clima político para, nesse momento, cogitar esses 17 irem para 19 dentro da Assembleia? Pegasse o certo da questão. Nós temos que trazer o debate para dentro da Assembleia e, por isso, a importância da manifestação em frente ao Palácio Paratina às 15 horas no dia 1 de abril. Essa manifestação vai criar o ambiente político. Muitos dos deputados que votaram contra o PDL, dos decretos legislativos, fizeram isso com argumentos razoáveis. Disseram, olha, eu acho que juridicamente não vai parar de pé, eu não quero criar uma falsa expectativa em vocês. vocês. vão trabalhar por uma coisa que talvez talvez caia no judiciário. E pode acontecer que caia, porque a interpretação ela é dúbia, ela é difícil mesmo. Mas o, o, o parlamento ele tem o poder de fazer um projeto de lei definindo a cesta básica gaúcha e definindo a alíquota. Isso, isso é competência do parlamento gaúcho, não tem visto de origem nisso. É matéria tributária. Então, se nós criarmos o ambiente político na segunda-feira, nós trazemos de volta a discussão para dentro do parlamento gaúcho. Que representa o povo. E aí tem o um ambiente político, vamos fazer um projeto de lei que traz para os eixos o governo Eduardo Leite novo. Ó, não vai ter mais decreto, a lei está acima do decreto e a lei exige que, a, que o arroz, o feijão e a carne e as frutas estejam na cesta baixa que é o óbvio, né? Então vamos encerrar esse assunto dos decretos por lei do parlamento. E a alíquota aqui não passa porque a vontade da sociedade gaúcha é essa. Então o que eu queria te dizer para terminar minha manifestação é que por 40 anos, nós pagamos um preço de alto demais pela nossa omissão enquanto cidadãos, enquanto lideranças, por é. lideranças que na hora de sentar para negociar, tanto do governo do estado quanto nós, nós da sociedade, se afrochavam, dizia: assim, "Não, tá bom, entre isso que é ruim, isso aqui que é pior, eu vou aceitar qualquer coisa para defender o meu setor e não vou pensar no futuro dos nossos filhos". Tá na hora de nós agirmos como gaúchos, como protagonistas da nossa história. Não adianta terceirizar a responsabilidade. Todos nós vamos ter uma desculpa para não ir na segunda-feira. Tem compromisso, tem uma reunião. O pecuarista vai ter com um gado da mangueira, vai fazer um manejo, o outro está colhendo. Mas é um momento decisivo para os próximos anos, para o futuro do Estado do Rio Grande do Sul. Se todos nós formos lá, se centenas ou milhares de pessoas forem para a frente do Palácio Preatini, às 15 horas do dia 1 de abril, e disserem claramente para o Parlamento Gaúcho, nós contamos com a responsabilidade de vocês, com a maturidade desse parlamento que já demonstrou isso nos últimos cinco anos, segurou o governo várias vezes. Uhum. Está com vocês a bola do jogo. Nós estamos, nós apoiamos vocês, apoiamos os nossos deputados. A gente vira esse jogo. Está nas nossas mãos. Não está na mão do decreto do governador. Se a gente virar o, criar o um ambiente político no dia primeiro de abril, mas não adianta terceirizar a responsabilidade. Eu estarei lá. Eu farei isso pelo futuro dos nossos filhos, pelo futuro do Rio Grande. Eu amo a nossa terra e chega de uma solução de aumentar impostos, tentou por 40 anos e nunca deu certo. Está na hora de fazer a gestão dos recursos públicos. Tem mil formas de fazer isso. O governo quer, nega essa realidade, mas tem mil formas de fazer isso. Então, tô obrigado pela tua colocação. Desculpe ter estourado o tempo, ter entrado mais tarde aqui, mas te agradeço não, não muito pelo espaço não tem problema então segunda-feira part... bom pouco antes se quiser chegar antes não tem problema mas três horas da tarde é o horário que está agendado em frente à assembleia e em frente ao palácio né tudo junto ali para dar o um recado completo para governador e para deputados presidente da federação Rodrigo Souza Costa obrigado pela entrevista obrigado pela atenção e até o próximo contato muito obrigado desculpe a minha indignação eu estou inflamado eu realmente não... já perdi um pouco a paciência então obrigado é uma... um grande é uma abraço bem-vinda e necessária nesse momento um abraço <laughs> Um grande abraço Valeu, 9 horas e 6 minutos vamos fazer o seguinte, brevíssima pausa e já voltamos, a gente já explodiu o horário é, mas eu tenho dois recados de ouvintes para dar aqui e lembrando o nosso adesivo aqui da nossa campanha Não Negocia Sua Liberdade Lojas da Vivar Além do nosso adesivo, você encontra é, os melhores colchões do Brasil, tá? fabricados à mão, costurados à mão, a matéria-prima é importada. O projeto de tecnologia é todo da Vivar, que tem mais de 20 anos de expertise e know-how nesse segmento. Para noites de sono como você jamais teve, tá? Tá, chegando, tá vindo aí o inverno, e a gente naturalmente fica mais tempo na cama. Né? Faça o seguinte, invista em você, invista no seu sono, dê um presente para você, um casal daqui a pouco. Presente de aniversário de casamento, ou juntos os dois presentes, né? O que ia dar de aniversário para um ou para o outro, junta num só e compra um Vivar para você e aproveite a condição da Vivar, que é o do Liquida Vivar. O dobro do desconto à vista, né? Tá? Ah, mas eu não quero comprar à vista. E aí é a melhor parte. Você tem o desconto, o dobro do desconto à vista e parcela em 10 vezes. Tá? Lojas da Vivar, hoje é feriado, tá? mas por Bom Country, está aberta hoje e amanhã, sábado. Aproveita reserva ali uma horinha, duas horas para conhecer o produto e levar para casa ou para Vivar entregar na sua casa né, um colchão com, de padrão mundial, classe mundial, colchão premium. 9 e 8, já voltamos. Existem projetos de lei que, se aprovados, transformariam a sua empresa em monstro. Proibir a abertura aos domingos e feriados. Obrigar o comerciante a pôr lupas nas gôndolas. E até trazer de volta a CPMF. A FEComércio RS age para que essas propostas não sigam em frente. Assim, a sua empresa pode seguir. Acesse representafecomércio.org.br e aponte os projetos de lei importantes para o seu negócio. Nas últimas décadas, o agronegócio passou por uma verdadeira revolução. Deixamos a posição de compradores para nos tornarmos um dos maiores produtores de alimentos do mundo. Isso aconteceu graças ao trabalho e dedicação de homens e mulheres do campo. Mas o produtor sabe que não está sozinho e pode contar com a Farsu ao longo dessa caminhada. Farsu sempre ao lado do produtor rural. Oi é Rio Grande do Sul. É o parceiro ideal para impulsionar a indústria gaúcha, com foco em inovação e desenvolvimento humano. Forma líderes e capacita profissionais em todo o estado. Presente em todos os municípios, oferece serviços especializados em inovação de dados, estágio e talentos e liderança e educação. Conheça os serviços em elrs.org.br e faça parte dessa transformação. Médico, você sabia que os serviços do Cremers estão a um clique de distância? No site ou no aplicativo, o Cremers está sempre pronto para atendê-lo. Acesse cremers.org.br ou baixe o aplicativo e solicite documentos. Emita receitas e atestados. Faça pesquisas e tire dúvidas com a maior facilidade. É o Cremers ao seu lado em qualquer lugar, a qualquer hora. Cremers é bom para a medicina, é bom para a vida. Tubolândia é a solução 3027-9797 Tubolândia, a solução em cabo sob medida, feitos na hora pra você Ligue 3027-9797 A Rádio Mais Brasil é um espaço de defesa das liberdades Siga nosso canal no YouTube, digitando Rádio Mais Brasil Oficial. Entre lá e se inscreva no canal. Se você ainda não baixou seu aplicativo na Google Play ou na Apple Store, vá lá e busque por Rádio Mais Brasil. O nosso logotipo é azul, com o nome da rádio. Estamos juntos pelo nosso Brasil. Continue assistindo ao programa Agora Brasil, com Guilherme Baura. Nove horas mais 11 minutos. Sim, estouramos o relógio. Estouramos o relógio, tá? Olha aqui, ó. Vou mandar um abraço para Simone Comaceto, nosso ouvinte de todas as manhãs de São Leopoldo, a pedido do Marcelo, marido. <laughs> da Simone, está de aniversário hoje, então saúde acima de tudo, vida longa e obrigado pela companhia de todas as manhãs, como diz um grande amigo, o Gilberto Simões Pires, comemorem sem moderação, tá? Então um abraço, parabéns para Simone e a Graciema, nossa ouvinte de Pelotas, diz aqui ó, é verdade o que vocês disseram em respeito dos Estados Unidos, minha filha mora em... A... Uma cidade a 200 quilômetros de Chicago, em Illinois, tá? E as propriedades, muitas delas praticamente dentro da cidade, com plantações de milho, né? Enfim, não tem cerca, não tem nada, tá? E nada acontece, né? Lá no, lá tem MST nos Estados Unidos, não? Tem? Você pergunta. Não tem, não tem aqui no Uruguai, dá, não tem dá, na Argentina. Dá para tentar? Não vai durar não, muito recomendo, tempo, né? não vai durar tempo. Vocês acham que o MST se cria no Texas, ou... <laughs> Bom, meus caros, antes de passar a palavra a vocês para as despedidas, né? deixa eu lembrar que as Óticas Fergens têm seis endereços para atender você aqui na capital, com o que há de melhor. Em termos de lentes, armações, óculos de sol, é, para crianças também, né? você encontra Fergens na Matriz, Rua dos Andradas, Prédio Belas, Barra Shopping Sul e Guatemi e também... No 5 da Avenida Center, a Maison, na 24 de outubro, né? Inclusive com óculos para quem uh, gosta de prática esportiva, né? Correr, jogar beat tênis, andar de bicicleta, enfim, o esporte que você pratica, a Ferenc tem a armação perfeita para que você não deixe de fazer atividade física sem cuidar da sua visão, dos seus olhos, tá certo? E 128 anos, a partir de segunda-feira, virando o odômetro, né? 129. Nove horas mais três minutos. deixa eu fazer as despedidas aqui. Uh, Stein, Guilherme Stein, tua manifestação final aí. Só queria agradecer novamente o convite aí, a participação. Uh, desejar uma, uma feliz Páscoa a todos, todos os ouvintes, né? Essa é uma, uma época de, de esperanças, né? De, de renovação. Que acho que é uma mensagem importante. Uh, lembrando de novo, né? É, César não é Deus, né? Então a, a verdade existe a gente tem que continuar repetindo ela. Uh, defendendo a liberdade de, de poder nos manifestar. E é isso. Um, obrigado novamente a, a todos. Eu só vou fazer um reparo aqui: o Ivair já tinha me alertado do aniversário da Simone com Então, obrigado. <laughs> o pessoal se, se juntou lá para é, avisar: ó, oh, a Simone tá de aniversário. Ouvinte de Novo Hamburgo, o Ivair. Obrigado, obrigado, obrigado. Valeu. Peterson. Bom, uma, uma feliz Páscoa. Um aproveitar para estar em família para para ter um momento de reflexão dessa, desse período aí e uh, aproveitar também para que segunda-feira seja o dia do não seja o dia do cidadão gaúcho e que seja o dia do parlamento né Exatamente. dia do Bruno. exatamente quer falar de novo está não, não, não é que na, a, a fala do do presidente né é, é incrível, não se investe porque não porque não tem dinheiro de, de, de impostos, tá baixo os impostos, né? tem que aumentar mais para ter investimento público. É, é, é o argumento do governo é esse. É, eu, eu, fico, eu fico abismado que eles tentam emplacar essa ainda. Né? É, é, eles não desistem, eles não desistem. É, tinha que ter uma campanha assim, é, leite tira a mão do meu bolso, né? Alguma coisa assim, vem para a massa, entender O que, que é que o governo pretende nessa hora? É, o, é, eles, eles vestem né vem uma coisa bem fantasiadinha assim não nós corremos o risco de um caos nos serviços públicos nós precisamos investir né e tudo mais uh, meu amigo vamos lá uh, de novo o, o governador ele tem seus méritos eu, é, é até chato que eu sempre tenho que dizer isso porque uh, acaba sendo uma patrulha que fica pegando no pé eu vou parar de dizer isso porque eu já disse que ele tem méritos mas o governador não tem nada de novo do ponto de vista de gestão tá as pessoas se agarram às vezes no argumento de não, mas ele privatizou empresas. Gente, de novo, privatização de empresas é a agenda da década de 90 no Brasil. Se o Rio Grande do Sul ficou atrasado e só resolveu isso agora, isso não torna o governador um gestor moderno, ele não é. Ele resolveu um problema que estava atrasado. Agora vocês conseguem elencar assim uma situação em que olha no Rio Grande do Sul foi feito isso deu certo e virou como diz o pessoal da administração benchmark ou seja o um negócio modelar e ser seguido por outros estados do país não tem, não tem. Qual, é o, qual é o projeto qual é a iniciativa do Rio Grande do Sul do executivo que tenha sido assim olha nós aqui avançamos com, de uma, como em algo que nenhum outro estado brasileiro não tem não tem, não se fez isso no Rio Grande do Sul. Eu geralmente cito aqui o exemplo da educação, que ele quer contratar mais de 6 mil professores dentro de um modelo caro, falido, atrasado, defasado, que não entrega resultado. Os números estão aí. A educação no Rio Grande do Sul pública é ruim. A verdade é essa, tem as exceções? Tem. Mas, via de regra, é ruim. A gente está lá embaixo no ranking, tá? comparando com outros estados brasileiros. Ele poderia ter feito um negócio realmente revolucionário do bom sentido escuta olha só eu vou comprar a briga né já que está todo mundo aí falando em judicialização do PDL porque os decretos faz o seguinte compra a briga se ele está disposto a ir para o Tribunal de Justiça movimentar a PGE em busca de dinheiro nosso do pagador de impostos por que que ele não comprou a briga por exemplo política na Assembleia para aprovar Charter Schools, voucher para você no lugar de investir em escola Pública gerida pelo Estado, começar devagarinho, ia levar 30 anos. Ok, ia levar 30 anos. Mas pega cinco cidades, projetos piloto, começa num ano em três municípios, no, no ano seguinte já passa para mais dez, para que a gente, no longo prazo, estabeleça uma nova realidade de ensino. Ah, não, mas tem uma de, um debate jurídico. Ah, é? Ou seja, o debate jurídico e movimentar a PGE para aumentar a arrecadação, aí beleza. O debate jurídico para mudar o sistema educacional, esse aí não quer comprar briga então de novo, de moderno. O Eduardo Leite não tem nada. Ele é só um jovem que sabe fazer política do jeito velho e se elegeu. É isso. Só deixa eu trazer uma... De novo trazendo um os Estados Unidos, que falou de charter school e coisa. Uma das <coughs> o... votar com os pés serve também para a educação nos Estados Unidos. Tem muitas famílias que decidem a posição que vai de... vai... vai vai se instalar o... O... o distrito educacional que ele vai ir por causa das das, das da escolas escola da região melhor qualidade. Uhum. Esse entendimento de que tu tem dessas diferenças serem serem aprimoradas e de também punir com falta de recurso para a escola que não está formando direito, que é isso que essencialmente é feito nos Estados Unidos, uh, isso não se faz aqui. Essa economia, esse pensamento econômico na, na educação não se tem. Então, ele está fadado a fracasso. E não, não existe forma de tu ter sucesso em, em lugar onde tu não cobra por desempenho e tu e tu, e tu tem um incentivo baseado no desempenho. Yeah. Já tem uma campanha para esse programa ir até as 10 horas da manhã, né? E ter, ter, o pessoal vai à loucura, né? Quando eu estouro o relógio, eu vou até aí 9h19 agora. Mas não, tá? Os nossos convidados têm compromisso, tem que seja ficar com a família nesse feriado, né? Obrigado a todos pelo carinho da audiência, agradeço de coração aqui também aqueles parceiros que são é, o combustível, né? Desse projeto que reforço, digo sempre. Não aceita dinheiro do pagador de impostos. Né? A gente já paga imposto demais e dinheiro do pagador de impostos não tem que bancar iniciativas na área da comunicação. E é por isso que a Rádio Mais Brasil é, tem apenas anunciantes do setor privado. Então, por isso, de coração, aliás, é o convite que eu faço: prestigie os nossos parceiros. Vivares Lip Center é a casa do colchão montado à mão, Fergens, a ótica mais antiga. Do Brasil, Cremers é bom para medicina, é bom para vida, Farsul sempre ao lado do produtor rural. Simers, o futuro da medicina está na valorização do médico e também IERS através da inovação e do desenvolvimento de pessoas, carreiras e empresas. O ILRS tem como propósito transformar a indústria gaúcha. A todos, uma ótima sexta-feira santa, um ótimo feriado. É, hoje à tarde o tio Júlio está de volta a partir da uma, né, com o Mais Brasil. E segunda-feira, às sete, se Deus quiser, a gente está aqui de novo, tá bom? Obrigado a todos. Tchau.